Thank you.
Bom dia, caros criptolovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 209. Ah, o microfone tá baixo para a produção aqui, ó. A produção disse que o microfone tava baixo, o volume do microfone. Tá bom pra vocês o microfone ou tá baixo? Porque às vezes eu me empolgo, aí já viu, né? Acho que tá bom. Então, galera, bom dia pra quem tá chegando logo cedo aí no chat. Alexei, Capirec, Edilson, Xará. Bom dia, Welber. Bom dia, Túlio. Roster Meyer, bom dia, André Julião tá por aí, NAC, bom dia, Thiago Sass, não é o Thiago Sass, é o Thiago SABR, Dom Diego, Neuramen, BTT, bom dia, Thiago BTT. Bom, galera, ó, bem-vindos, quem tá chegando agora já vai pegando aí a sua jarraça de café mais Red Bull. Arruma um cantinho aí no auditório do Bloco Verso, que a gente tem umas coisas interessantes para falar hoje, né? Tem umas coisas interessantes para falar. Ontem peço desculpas aí pelo atraso para disponibilizar o vídeo na Twitch, que teve gente que foi atrás e não teve o vídeo de ontem, mas é que eu saí correndo, eu fechei a live, aí eu saí correndo, fui lá no correio. Fui no correio para pegar isso aqui, ó. Está devidamente lacrado ainda. Faremos o unboxing das Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Faremos o unboxing dela hoje na live. Tá fechada. Tá lacrada aqui. Então, tá aí. Vamos abrir, né? Vamos ver o que tem aqui. Vamos ver junto. Se mandaram as Ledger, né? Até agora eu não sei se mandaram Ledger. Espero que tenha Ledger nessa caixa, né? Esperamos. A gente vai descobrir. Será que tem um tijolo? Tá pesado. Vai saber, né? Vai saber. Então a gente vai fazer o unboxing dela e descobrir, inclusive ligar. E vamos ver qual é que é dessas Ledger aí, né? Se é legal mesmo, se é Ledger moral, né? Às vezes é Ledger moral, a gente não sabe. Não sei, vamos descobrir juntos. Inclusive, preparei um setup aqui especial para o unboxing. Vamos fazer o seguinte, se abrir e tiver Ledger, é minha. Se abrir e tiver Ledger, ela vai pro sorteio. O que eu posso fazer é o seguinte, Túlio. Beleza, eu vou repetir exatamente o que você falou. Se eu abrir e tiver Ledger, uma é minha. Essa eu garanto. Porque uma é minha, né? O resto eu sorteio, mas uma é minha. Vamos ver se os caras mandaram. Vamos ver. Uma é minha, né? Então vamos ver. Tá? Valeu pelo toque. Exatamente o que você falou. Tá? Eu abri e tiver Ledger, uma é minha. Então, galera, olha só. Tá girando. A Ledger tá girando aqui. Chegamos a 350 inscritos. Desbloqueou o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Está naquela caixa que vamos fazer o unboxing hoje. Descobrir primeiro se mandaram as Ledgers, né? Vamos descobrir hoje se mandaram as Ledgers. E vamos testar. Vamos ver qual é que é, né? Para participar do sorteio, basta que você pegue um ticket. Exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat. Neste momento temos 55 participantes. Qual o tamanho da caixa? É que são algumas. Tem mais de uma. Mais de duas. Tem mais de três. Tem algumas. Então eu consegui garantir algumas aí pra sortear pro bloco. Uma é minha, óbvio. Mas consegui algumas pra sortear pro bloco antes que elas se esgotassem. Né? Então, não deixe de pegar o seu ticket. Exclamação sorteio no chat. Entra, pega o ticket. O primeiro ticket é de grátis. Mas eu vou pagar pelos próximos tickets com bloquitos. Bloquito este que você minera
assistindo a live ao vivo, né? Então, quem é sub aqui do canal, quem é inscrito no Morning Crypto, aqui no twitch.tv/edostv, minera bloquitos mais rapidamente. São 15 bloquitos a cada 10 minutos assistidos. Dá pra conseguir mais bloquitos? Dá. Você pode mendigar pra galera do chat, que às vezes alguém aí te presenteia. Dá pra conseguir mais bloquitos? Dá. É só ter sorte aí nas apostas diárias aí, nas moedas, estarão positivas, negativas, né? Então tem meios de você ter bloquitos aí. Então você farma bloquitos assistindo a live. Quanto mais assiste, mais bloquitos. Se tem sub no canal, mais bloquitos ainda. E com mais bloquitos você pega mais tickets para o sorteio e aumenta suas chances de ganhar. Tá? Lembrando que esse é um sorteio para inscritos do canal. Só quem é inscrito pode participar. Então, como que você pode se inscrever no canal? Utilizando aí seu Amazon Prime. Já que você Prime. Vai ficar com uma, eu aceito a sua velha. Não sou exigente. Ah, sério? Ah, legal saber, Tuco. Legal saber. Obrigado, né? Pela transparência, tá? Que você não se importa, mas legal. Bacana, né? Uma dica que eu dou é nunca, em hipótese alguma, aceitem ledgers, presentes como esses usados, tá? Por mais que você resete e que você crie uma chave privada nova, ai, putz, cara, é tenso, saca? É tenso. É o tipo de coisa que você compra e não é o tipo de presente que você dá usado. Você não compra uma Ledger, uma Trezor aí de segunda mão. Não é legal. Tá? Não é legal. Não é que, assim, é difícil. O dispositivo é antifraude. Você provavelmente vai detectar se o cara fraudou, abriu o dispositivo, alguma coisa, né? Mas, putz, meu, não é bom, não. Não é bom. É o tipo de coisa que você compra e né? Então, Tuco, até pra respeitar, até pra você não, de repente, no futuro, desconfiar que aconteceu alguma coisa com a Ledger, ou o Ed foi lá, de repente, né, sei lá, hackeou a Ledger, não sei. Eu, pra evitar esse tipo de coisa e esse tipo de preocupação que você possa vir a ter, porque é um estresse aí com as suas criptomoedas, eu vou te poupar e não vou te dar a Ledger antiga, tá? Pra te ajudar, né? Pra te ajudar. Ó, o Barlotti, ó. Ledger é tipo calcinha. Não se usa dos outros, né? Não se usa dos outros, né? E tem gente que nem usa. Boa, Valotinho. Eu vou te falar que essa foi boa, cara. Eu vou falar que eu gostei dessa analogia aí. E eu vou usar. Eu vou usar. É, uma vez. Bom, histórias da época dos dinossauros, né? Eu fui pra uma. Era um curso de yoga. Lá do método. Aí eu fui lá e tal. Era um curso. Era um seminário, curso e tal. Cara, na hora que eu abri a minha mochila, eu esqueci a bermuda, né? Eu uso uma bermuda, né? Não calçadinho. Você não vai fazer, né? Fazer uma prática. Quer dizer, até pode, é normal. Tem, na Índia, é normal o cara tá lá no trampo, vai lá e cai com a roupa do corpo. Vai lá, faz sua prática de yoga e beleza, né? Camisa, calça, normal. Porque é óbvio que é muito mais confortável utilizar uma roupa mais adequada, né? Mais confortável para uma atividade como yoga. Eu esqueci minha bermuda. Aí tinha um brother lá que falou, putz, cara, eu vou usar uma lycra. Você quer usar minha bermuda? Eu falei, ah, beleza, tranquilo. Aí o cara pegou. Porra, tirou a bermuda. O maluco não tava usando nada por baixo, mano. Porra, velho, eu vou te falar que foi uma situação estranha. Estranha. Bem estranha. Aí ele falou, você não acha beleza pra você? Eu tô sem nada por baixo, mas é que eu não uso mesmo. Aí eu falei, beleza, mano, vai. Tranquilo, né? Eu tô usando, então sussa, né? Putz, mano, eu não tava, o cara tava. Aí, beleza, mas eu vou te falar que foi uma situação meio, na hora, assim, foi meio chocante. Você coloca em prova o seu caráter, sabe? São esses tipos de,
de momentos na sua vida que você reforça o caráter, saca? No momento de reforçar o caráter. Pois é, pois é. O NAC, Ed, falar que vou ter que acordar às 5h30 da manhã a partir da segunda. Você vai ficar um tempinho nômade no México? Nossa, cara. Nossa, nossa, nossa. Bom, NAC, você sabe que o programa depois ele vai pro YouTube, né? Ele vai no dia seguinte, ele vai pro YouTube. Então é no YouTube com atraso. Para os inscritos no canal, na sequência, normalmente fica disponível na Twitch no mesmo dia. Raríssimas exceções, tipo ontem que eu saí correndo e não habilitei o programa, né? Porque tem que ser na mão, tem que ser na, manual o processo. Então assim, você consegue pegar o programa depois, na Twitch, no dia seguinte no YouTube, mas a da hora é ao vivo, né? Da hora é ao vivo, o chat tá ao vivo. Esse alastro dos Chiventos aí é ao vivo, né? Pra poder falar, pois é, pra poder, interação mesmo acontece no ao vivo, aí que tá o grande diferencial do programa, esse modelo de programa que eu consegui montar aqui, o grande diferencial é a interatividade, é poder trocar ideia com o bloco ao vivo, tirar dúvida, bater um papo mesmo, a gente ficar mais próximo, né? O Dr. Balotin perguntou lá atrás, eu dei uma rolada na tela aqui. Dr. Balotin perguntou, qual a diferença entre a Genesis Edition e a normal? Isso, ela vem escrito, ela vem com uma impressão diferenciada, Genesis Edition, mais o NFT. Tá, o resto em funcionalidade técnica, ela vai ser igual, a Nano S Plus são iguais. A diferença é que é uma série limitada, ela vem com uma impressão diferente aqui no metalzinho aqui, vem Genesis Edition, toda pimposa. Mais o NFT, né? Então foi uma série aí limitada com esses detalhezinhos a mais. Né? 25% da Gênesis do mundo tô nessa caixa. Não, aí é muito, Welber. Aí, meu cara. Aí não tinha como, né? Com a quantidade de subs ainda que tá rendendo, não dava. Mas a gente vai chegar lá um dia. Estamos a caminho, né? Estamos a caminho, a gente vai chegar lá. Deixa eu ver aqui se rolou mais alguma mensagem. O Túlio não quer reforçar o caráter, né? Esgrima indireta. É, que mané esgrima indireta, Balotinho? Que mané esgrima indireta, mano? Que isso, né? O chat é sério, ninguém alastra. Pois é. Os caras conseguiram fazer, montar uma comunidade super bacana pra falar de cripto, com um monte de gente boa e conseguimos, né? O chat conseguiu que houvesse uma rebelião dentro da comunidade e criar uma guilda própria. Que eu, particularmente, morro de vergonha de saber que isso está dentro da comunidade, mas a galera se orgulha. O que eu posso fazer, né? Aí, meu amigo. Inofensivo Plau. Buongiorno. Né? Então, vamos lá pro Paga Marreco de hoje? Vamos pro Paga Marreco. Cadê? Aqui, ó. A gente viu no Paga Marreco de ontem. Tranquilo. A gente viu no Paga Marreco qual que seria a variação da Solana. Se ela estaria positiva ou negativa hoje. Mas eu cometi um ato falho aqui. Quase que eu faço uma besteira. Eu não ia pôr Solana na tela. Eu ia pôr Zuckbuck na tela. Vamos voltar lá. Beleza. Então, a gente ficou de olhar a variação da Solana, foram 1.990 bloquitos de 11 participantes. Galera, tava meio em dúvida, hein? 45% apostou que estaria positiva. 55% apostou que estaria negativa. Em que pé que será que ficou a Solana? Então, meus caros, que rufe os tambores. .16%, mas ficou na trave. Cara. Olha isso. Ela veio despencando nos últimos dias. De ontem pra hoje ela caiu. Ela subiu e caiu. Ficou na trave. All-in na alta infinita. Ah, é. All-in alta infinita. Assim, a gente sabe como que funciona, né? Então, mas bom. Deu bom pra quem apostou em positivo, né?
que foi minoria, que foi minoria. Então, ó, quem apostou em positivo se deu bem, quem apostou em negativo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Desde pago, desde pago. A galera já formou mais bloquitos aí, para poder usar lá para pegar mais tickets no sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que eu vou fazer daqui a pouco o unbox e descobrir se mandaram mesmo as Ledger, né? Até o momento eu só tenho uma caixa endereçada para nós outros. Vamos descobrir se mandaram mesmo as Ledger ou não. Unbox daqui a pouco. Giveaway. Eita, que besteira. Vamos abrir o giveaway. Tô abrindo. Ainda não tem os Satoshitos, ó. Oita. Satoshitos. Já tá valendo. Tá valendo. Escreveu Satoshitos no chat. Você está concorrendo automaticamente ao sorteio de Satoshis. Sorteio diário de Bitcoin. Aqui da nossa live. Tá, o sorteio acontece no final da live. Como sempre, como todos os dias. E a pessoa tem que estar no chat, né? Para este sorteio em específico, tem que estar no chat, senão a gente sorteia outro. Akas e amigos aí se lembram bem de como que a regra funciona, né? Lembrando que essa regra não foi minha. A regra não foi minha. A regra foi o chat que definiu. Foi a galera do blog que definiu a regra. Tem que estar, tem que estar presente. O chat é implacável. O chat é implacável. É vacilar, o chat começa a contagem regressiva. Ed, tu viu a carteira que postaram no Discord ontem? Carteira? Não vi. Não vi, Tuco. Não sei do que se trata. Inofensivo Plau, manda pra minha carteira. Participa e ganha, mano. É fácil, é fácil, é fácil. Terão 2.209 Satoshis, mais duas vezes esse valor em bloquitos pra você. Pra dar aquela reforçada, né? Então, ó, 2.200, dá pra pegar mais... Quase cinco tickets. Né? GetArculus.com. Eu não sei do que se trata, não. Não sei do que se trata. GetArculus.com. Ah, eu vi. Eu vi, sim. Eu vi. Vimos. Vi, sim. Agora que se for carteira, eu pensei que era um endereço. Né? Mas essa Cold Wallet eu vi sim. Ela é interessante. Ela é interessante, mas... Não tem, né? Não tenho referências dela ainda. Eu preciso pesquisar sobre ela no mercado. Mas é interessante o modelo. Eu acho que eu ainda teria aquela Cold Card, sabe? Ainda antes. Eu acho que uma raiz que eu gostaria de ter em mãos antes... Teria uma Cold Card. Pô, eu morro de vontade de ter uma daquela lá. Aquela lá seria muito legal de ter. Pô, aí fazer um review dela legal, né? Aquela é uma que eu... Olha, vamos chegar lá. A Foundation, inclusive ela tá fazendo lançamento lá no stand, lá na Bitcoin 2022. E eu passei pro Richard e pra Tatá pra eles visitarem lá a Passport. Então, a Foundation tá lançando a Passport nova. Ela é mais bonita, é mais legal, né? É que a Cold Card é mais raiz, né? É mais raiz. E eu mandei pra eles. E como eles estão lançando, e disseram lá que tá com uma promoção especial de pré-venda pra quem pegar no stand deles. Como a Tatá e o Richard estão na Bitcoin 2022, pode ser, né? Fica a dica pra eles lá. Pode ser que eles apareçam com uma aí, né? Então vamos ver. A usabilidade dessa aqui, né? É, a Code Card, a usabilidade é daquele jeito. Ô André Julião, as palavras-chave aparecem no app. No app. É, ideal é que aparecesse só no hardware, né? É que essa Arculus, ela funciona com... É o cartão que habilita o app. Não é isso? Vai rolar sorteio na Convex? Eu acho que não, Goribits. Eu acho que não. Não falamos sobre isso. Eu só passei a dica lá que se eles quiserem ter uma wallet Bitcoin only
da horinha, a Passport é uma ideia bacana. Mas assim, eu particularmente, mais raiz, MK4 na cabeça, mano. Tô contigo, NAC. Tô contigo, cara. MK4 e... Pô, mano. Eu quero muito. Tu já viu que a 2 tem compatibilidade até com a Spectre? Não vi. Não vi. Não vi, não. É, então, eu acho que as palavras elas devem estar criptografadas no cartão, né? Ele que desbloqueia pro app. E aí o app mostra. Mas aí, a partir do momento que foi pro app, aí os aplicativos que estão no celular, se conseguirem invadir a memória, como o... Ó, quer ver um exemplo? App do TikTok para iOS. Não sei se vocês acompanharam, mas o app teve diversos problemas de invasão de memória. Eles faziam várias modificações no app do TikTok para invadir a memória do iOS e pegar informações de outras coisas que os usuários estavam fazendo. O pessoal do TikTok falava assim: ah, foi sem querer, foi um bug. Aí corrigiram a primeira vez. Aí depois os caras detectaram de novo. De novo, né? Então assim, eu não sei, cara. Eu fico... É meio, né? A Hardware Wallet, você esperaria que ela ficasse só na Hardware Wallet e nada mais, né? Mas é que como é um cartão, ela precisa mostrar na tela. Aí fica ruim. SecBRL, bom dia! ET Minha Casa, bom dia! Teus primos chegaram aí? Pô, são três, né? Eles vêm em três, são três ETs que visitam a live normalmente aí. Bom dia, ET Minha Casa. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela presença. Pois é, é outro primo, né? É outro primo. Então vamos lá para a pauta de hoje. Pauta de hoje, vamos falar aí de governos e reguladores. Coisa rápida. Vamos falar de notícias de mercado, coisa rápida também. É mais o que está acontecendo no mercado geral e tem as notícias mais legais estão acontecendo lá no Bitcoin 2022, né? Vamos falar de NFTs e metaversos, tem coisa interessante aí no universo gaming. E vamos para a nossa Watch Party real. Na moral, vai ter Watch Party real. E na Watch Party real de hoje... É que parte da pauta vai cobrir Bitcoin 2022. E vai ser coisa rápida. A gente vai ver ela durante a Watch Party. E na Watch Party, a gente vai ver alguns vídeos interessantes. Alguns, né? Vamos ver um ou outro. Aí, interessante do que aconteceu lá na Bitcoin 2022... na 2022, e vamos acompanhar o que está acontecendo lá. Não sei se vocês sabem, o YouTube da Bitcoin Magazine foi banido ontem de madrugada por violar as regras de comunidade. Sabe-se lá o que isso significa exatamente, mas tinha sido banido e voltou agora cedo, um pouquinho antes da live. Eu estava super órfão, eu estava crente que ia chegar na live hoje, ia conseguir rodar a Bitcoin 2022, mas tomei um susto na hora que eu descobri, né? Descobri pelo Twitter mais cedo. Eu tive uma reunião muito cedo com os caras lá do evento de NFT e aí eu tava esperando eles lá, tava passando umas notícias, eu vi que tinha sido banido. Eu falei, nossa, mano, F minha Watch Party hoje, vou ter que ir pro plano B. Mas aí deu tudo certo. Vamos lá então pra nossa pauta de hoje. Vamos começar a pauta de hoje. Falando aí da Secretaria de Tesouro, Janet Yellen, again! Ela volta aqui para nossa live com mais coisas interessantes sobre o universo cripto. E vou te dizer, precisamos de defensores do universo cripto dentro do governo americano. E nada como ter uma defensora desse calibre diretamente no Tesouro, né? E ela veio com umas coisas muito interessantes. Olha só. Cadê? Ela disse que, ó, tem uma divergência de percepção sobre o universo cripto lá nos Estados Unidos. Pra gente é muito claro, né? Muitos dizem que é uma tecnologia transformadora, né? Algumas pessoas falam que é uma tecnologia que vai beneficiar
radicalmente a transformação do governo e que deveria acompanhar e deixar a inovação tomar o seu curso. De outro lado, temos pessoas que ela não cita o nome, mas a gente sabe que é a matrona. A gente sabe que é a matrona. E aí, como é a matrona, eu vou deixar pro Ricardo ler. Tá aí hoje, né, Ricardo? Por outro lado, os céticos veem o valor limitado, os seu céticos, ver, né, nesta tecnologia e produtos associados e defendem que o governo adote uma abordagem muito mais restritiva. É burrice, né? Burrice, a gente sabe que é burrice. Né? E ela continua, cara. Você acha que ela para? Nada, ela continua, olha isso. O desenvolvimento de nossa moeda para sua forma atual foi um processo dinâmico que ocorreu ao longo de séculos. Hoje, a soberania monetária e a moeda uniforme trouxeram benefícios claros para o crescimento econômico e a estabilidade. Nossa abordagem aos ativos digitais deve ser guiada pela valorização desses benefícios, disse Yellen. Alguns sugeriram que um CBDC poderia ser a próxima evolução em nossa moeda. Um relatório recente do Federal Reserve abriu um diálogo público sobre CBDCs e os potenciais benefícios e riscos que poderiam estar associados à emissão de uso lá. Então o Fed, né, o Federal Reserve, abriu uma consulta pública e estão lá perguntando para os americanos, para os norte-americanos, benefícios e riscos que poderiam estar associados à emissão de uma CBDC nos Estados Unidos. E cara, ela deixa muito claro que não é uma coisa que vai ser de um dia para o outro. Não é uma coisa, não vai... Ah, amanhã a CBDC americana vai estar disponível. De forma alguma, né? Ela reconhece que é um processo de muitos anos. Né? Olha só, ela continua falando, cara. Ela tem noção de que para fazer, tem que fazer direito. Ainda não sei as conclusões a que chegaremos, mas bom devemos dia, deixar claro que a emissão de um CBDC provavelmente apresentaria um grande desafio de design e engenharia que exigiria anos de desenvolvimento, pois é, não, né? Meses. Avançar na pesquisa para entender os desafios e oportunidades que um CBDC pode apresentar aos interesses americanos. Pois é. Alguém tem juízo naquele país. Parece que alguém tem juízo naquele país. E se alguém tem juízo naquele país, que passe uma mensagem interessante. Fala, olha, a gente sabe que tem desafio de engenharia, que tem um monte de desafios a serem superados, tem muita discussão para ser feita ainda, e se for lançar, vai ter que ser feito direito. Ó, o Tuco, só seria lançado em meses se o CBDC fosse um fork da Shiba. É, pois é, nem código fonte tem, né, que é para ser oculto mesmo, então, sem roadmap, white paper badaras, né, sem código fonte, só baseado em hype, né, baseado em hype, aí ia ser Shiba, Shiba dólar, né, vai ter ainda stablecoin da Shiba, aguarde, vai ter. Ô, Cadorinho, você tá vazando já, cara? Pô, não vai nem participar do sorteio, vai ter unboxing hoje, teremos unboxing pra descobrir se mandaram as ledgers ou não. Tem server no Discord, sim, ET Minha Casa, exclamação Discord no chat, o bot navegante vai te passar um link, é só entrar nesse link, meu caro. Ô, Slapelli, Zed, você deveria ter vergonha. Ontem eu postei o jogo compilado da Shiba. Como você diz que não tem código fonte? Tá rodando liso. O que eu vou te falar sobre aquele jogo da Shiba, né? Jogo compilado. O que eu vou te falar sobre aquele jogo da Shiba? Eu tinha que estar banido, isso sim, Slapelis, pela audácia de vir com uma parada dessa aqui. Né? Ô, boa sorte lá no seu compromisso com o seu médico, Cadorim. Não, foi mal a piada. Foi. Beleza, eu extrapolei, eu assumo. Exame de rotina, boa sorte lá com os exames. B2 Hitman, bom dia, um grande abraço, meu caro vizinho. Um grande abraço, meu caro vizinho. Né? E do lado. Hitman, ô, B2 Hitman, você conseguiu ir lá no...
non-fungible no evento que aconteceu em Portugal. Foi grande o evento antes de ontem, hein? E foi muito legal. Muito legal. Olha lá o Isla Pérez. Consegui... Já... Nossa, a SEC BRL já tá toda íntima. A SEC BRL já está toda íntima. Oi, Isla. Isla Pérez já virou Isla. Olha o nível do relacionamento. Cara, eu fico super feliz. Serião. Eu fico assim, muito feliz. Do Morning Crypto ser um programa que aproxima tanto as pessoas, que reforça os relacionamentos, que cria laços de carinho, amor e paixão entre as pessoas, né? Olha só que coisa mais linda, uma verdadeira demonstração de amor da SEC BRL pelo Isla Pérez, cara. Isso é lindo demais, eu fico super honrado de saber que o Morning Crypto tem essa capacidade, né? A Original Mai casando pessoas à distância, o Morning Crypto aí criando novos relacionamentos de amor, carinho. Cara, é muito... O Renan, ou é carinho ou é malha fina. Não sei, não sabemos, né? Não sabemos o que acontece entre as quatro paredes virtuais aí do Isla Pérez, do Isla e a SEC, né? Olha lá, claro, o Isla Pérez paga todas as contas da SEC, tem que ter intimidade aí. Pois é, né? Pois é. Bom, né? Pois é. E por falar aí em CBDCs, né? Onde os Estados Unidos procura aí um caminho para sua CBDC e diz que para eles depende de muito tempo ainda de pesquisa, desenvolvimento, engenharia, discussão com a população, né? Com as entidades civis, com a população, e aparentemente estão dispostos a escutar. A África do Sul termina uma POC, termina uma prova de conceito técnica sobre um sistema de pagamentos aí, utilizando o CBDC em paralelo ao sistema tradicional deles. Aparentemente, a parada funcionou por lá, hein? Aparentemente, tá funcionando. Caras fizeram rodar. Diz que lá na África do Sul, eles utilizaram uma implementação com dois blockchains. Um blockchain só para gerir a CBDC. Outro blockchain só para fazer o sistema de trading, clearing, trading e settlement do banco. Então é como se fosse um para cuidar das transações da moeda e outro só para cuidar das conciliações, né? E aí eles criaram uma bridge, como se fosse um DeFi. Essas bridges que normalmente no DeFi são hackeadas, deram uma bridge entre os dois blockchains, que seriam compatíveis, para transitar informações de um blockchain para o outro. Então eles preferiram separar, ao invés de utilizar um blockchain para tudo, separaram em duas mídias diferentes, é como se fossem dois bancos de dados diferentes, muito provavelmente com níveis de acesso também distintos, para funcionar o sistema da CBDC de lá. Então é uma POC técnica que a África do Sul acaba de rodar, de acordo com eles, com muito sucesso, e que conseguiram reproduzir fielmente o sistema de conciliação e pagamentos que eles já rodam lá na África do Sul. Então eles estariam muito mais próximos de ter alguma coisa em mãos. Ó, Cadurim, blockchain é isso, todo mundo fica sabendo de tudo para validar as coisas. Será que o bloco valida essa relação? É isso aí, o bloco valida. Ó, estamos vendo, é público e notório, né? É público e notório a relação, né? Ô, Bitburger, bem-vindo aí. O Twitch não notificou, né? A Twitch dá umas mancadas dessas de vez em quando. A gente já viu aqui, cara. Ele não notifica todo mundo, não. Bom dia, Gouveia. Bom dia. Valeu pelos bits. Obrigado. Então ela não notifica todo mundo, não. A Twitch dá umas mancadas aí de vez em quando, né? Nessa relação, o bloco vale dar os parabéns. Pois
Exame. Bom, então, temos lá na África do Sul aí a rede deles lá funcionando. Bom, tem um cara, ele apareceu falando lá na Bitcoin 2022, já estamos indo pro mercado, tá? O governo foi bem pouca coisa, a gente vai lá pra nossa... Já a gente chega na nossa Watch Party. Então, o Samson Moe, esse cara, a gente viu, ele trabalhava na Blockstream, era um diretor lá do alto escalão lá da Blockstream. A Blockstream, para quem não sabe, eles estão desenvolvendo a rede Liquid e diversas outras funcionalidades para ampliar o uso do Bitcoin. Então, o Samson, ele tinha deixado a Blockstream recentemente, disse que seguiria novos caminhos. Né? Seguiria novos caminhos aí, mais alinhados com os seus valores. Não que estivesse fazendo alguma coisa errada na Blockstream, mas é que ele ia fazer outra coisa. Ia fazer outra parada, né? Aí agora veio o anúncio. Ele guardou para anunciar na Bitcoin 2022. Ele disse que ele lançou uma nova empresa, essa chamada Gen 3, para ajudar a construir a Bitcoin City em El Salvador. Então ele vai trabalhar diretamente com El Salvador para a construção da Bitcoin City por lá. E ele está levantando aí um funding de 21 milhões de doletas de Bidens. Ele tá buscando aí 21 milhões de Bidenzinhos. Uma empresa que já nasce no PowerPoint com valuation de 100 milhões de dólares. Esses caras, eles conseguem fazer umas coisas que eu juro para vocês, para mim é super difícil de compreender. Super difícil de compreender. Nossa, tem uma mancha no negócio aqui. Cadê? Não vai sair, deve ser algum ponto de luz. 100 milhões de dólares. Contatos, né? Contatos. Aqui os caras vão discutir valuation com a Original Mike. Teve uma, 2 anos atrás... E veio fazer o valuation do Original Mai de 1 milhão. 1 milhão. Empresa. Vários anos no mercado. Clientes. Produto estabelecido. Diversas provas de conceito. Casos de uso e tal. Olha, 1 milhão. Cara, nos Estados Unidos... Aí não é meme, não. Não é fique. Nos Estados Unidos, startup de PowerPoint começa em 2,5 milhões. Começa em 2 milhões e meio, no PowerPoint. Aí o cara veio, não, você tem que participar do nosso programa de aceleração e tal. Eu falei, tá bom. Vamos conversar de valuation. Ah, então, aqui para poder participar do processo aqui, valuation de 1 milhão, a gente fica com 8% da empresa. A gente coloca... olha só a história. Não, essa aqui tem que contar. Cara, isso aqui é muito punk. Esse é o formato europeu, tá? Esse é o formato europeu que eu tanto elogio aqui. Para participar no processo de aceleração, a startup, eles iam pôr o valuation de 1 milhão de dólares, de euros, iam colocar 40 mil euros na empresa por 8% da empresa. 40 mil euros. Iam considerar o valuation até 1 milhão. Mas, desses 40 mil euros... Eu tinha que devolver 20 mil para eles a título de participação do programa de aceleração. Sem brincadeira, essa é a maior aceleradora que tem aqui nos Bálticos. Esse é o formato canibalesco que os caras têm aqui na hora de negociar. Ah, foi? Nunca mais falei com ele, né? O cara me chamou várias vezes para conversar, eu nunca mais fui. Não fui em evento, não, cara, palhaçada isso. Palhaçada. E qual que é o formato dos caras? Olha só, pra vocês terem ideia de como que isso funciona, e tá funcionando bem, o cara tá fazendo muito dinheiro com essa palhaçada, é o seguinte, ele vira pra LP, porque é a LP, é o fundo que bandeia os fundos, né? A LP. Beleza. Então, ele vira pra LP e fala assim, olha, eu tô colocando em cada startup, eu tô colocando 40k. Então ele recebe do fundo, a aceleradora recebe do fundo que banca eles, muito mais que os 40k. Ele diz, ó, eu tô gastando aqui 40k
com cada startup, fora logística, eventos e blá, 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 tudo aquilo lá, né? Então, eu tô investindo 40K, tem 8% em cada startup, com valuation baixo. Porque sabe que na sequência já o valuation aumentou. Qualquer negociação depois é um valuation maior, né? Só que como eles fazem a startup voltar 20K para eles, quem paga? A startup paga o imposto por ter recebido 40 e o cara recebe 20 como prestação de serviço de volta. Mano, é muito absurdo. É a maior aceleradora daqui, super queridinha dos bálticos, da Estônia, sem sombra de dúvidas. E esse é o modelo de negócio dos caras, que faz um super sucesso. E destruindo o potencial das ideias e das startups, porque os caras ficam escravos da aceleradora, com 8% na sequência. Isso é run, cara. É muito absurdo. É óbvio que eu não aceitei, né? É óbvio que eu não aceitei, mas, cara... E me dá dó quando eu vejo as startups passando, aceitando e passando por esse processo de aceleração com eles aqui. É, porque eu cheguei a considerar. Era um projeto de cibersegurança, com a promessa de desenvolver alguma coisa com o governo estoniano, na área de cyber e tal, principalmente na área militar. Fiquei mó feliz. Falei, pô, é lógico que eu quero participar. Eu quero participar, é óbvio. Mas aí na hora que eu fui ver os termos... É isso aí, Alberto Leite. O cara lava 40K e leva 20. Ele recebe 40, diz que tá investindo nas startups os 40, e só que só põe 20 e lava os outros, cara. E pega toda... É muito absurdo isso. É muito absurdo. Ô, Nax, você acha que isso é meu padrão hoje? O Brasil já foi assim, tá? O Brasil foi assim. O Brasil era assim na época de 2013, na época de Aceleratec. Startup Farm. Sabe? Eu adoro os... Pô, falo com o Felipe até hoje. Falo com a galera até hoje, né? Conheço os founders, conheço todo mundo. Mas, cara, eu vou te falar que é bizarro, viu? Só que o Brasil era isso em 2013, o ecossistema de empreendedorismo no Brasil tava se transformando por causa da computação na cloud, né? Cloud computing e tal. Então, caras começaram, essa coisa começou em 2012, 2013, que foi quando eu conheci a galera que fundou esse ecossistema basicamente. Começou ali. Então ele era predatório e dava pra entender ele ser predatório no Brasil. Então isso, quando eu vejo acontecendo aqui na Estônia, me mostra o quão inicial, quão jovem é o mercado de investimento aqui, né? Nossa, os primeiros contratos de acelerador eram péssimos. Nossa, cara. Eu declinei, eu sentei na mesa com o Startup Farm e declinei, assim, na hora de assinar o contrato. Não deu, cara. Não deu. Era a mesma coisa. Era praticamente o mesmo tipo de contrato. Esse modelo... É que é um modelo que, assim, eu concordo contigo, Nak, ele é globalizado, ele é meio padrão, mas ele é padrão onde? Onde os ecossistemas não são desenvolvidos, e ele tá num momento muito inicial. Porque depois, o que acontece? As startups param de pegar recurso com a aceleradora, porque é um recurso predatório, ela cai na real. Quando começa a ter informação da vida, né? Ó, o André Julião falou, ajudei a Wuzu captar a primeira tranche de 1.5, fazendo one-on-one com investidores pessoa física. Primeiro valuation do PPT, 7 milhões. Ó lá. Pois é. Né? Primeira saída, melhor coisa. Cash da pessoa fica física, pulverizado, sem pressão de investidor.
É, a primeira realmente é... Melhor, quando é com anjos, né? Essa aí é mais anjos, né? É, deixa eu só perguntar, André Julião, não sei se você pode compartilhar a informação ou não, mas vocês fizeram mais ou menos tipo sindicato de investidores, pessoa física, tipo, montou um syndicate dos investidores e eles entraram com uma empresa, com um veículo, né? Criaram um veículo para o investimento e entraram com ela, ou foi pessoa a pessoa mesmo? Cada um, todo mundo virou sócio ali. Entrou um no contrato social ou cada um entrou na física? É isso, basicamente. Como que foi? Se não puder falar também, não tem problema, né? Mas só para eu ter uma ideia. Hoje em dia tá muito mais comum fazer esses syndicates assim, aqui mesmo na... Então, mútuo convertido em equity lá na frente, pessoa a pessoa, pelo que eu entendi então, né? Provavelmente. Foram alguns... Mútuos são títulos de dívida conversíveis. É, eu acompanhei muito a legalização, a criação dos mútuos conversíveis no Brasil. Né, eu fui mentor de tecnologia da primeira plataforma, que hoje era a Cria, né? Eu acho que a Cria até mudou de nome de novo, se bobear. Eu nem lembro o nome que a Cria tinha na época. Brota, né? Da época que a Cria era Brota ainda. E eu conheci o founder, eu tava com outra empresa na época de terceira idade, tava desenvolvendo um dispositivo lá para detectar queda de idosos. Ele tava tentando botar a Brota de pé, criando mútuos conversíveis que não fossem debentures conversíveis, né? Ensinando a CVM, o primo do SEC-BRL aí. Tá, foram muitas viagens até o Rio de Janeiro, até o Fred conseguir criar esse instrumento no Brasil. E se popularizou, né? Porque nos Estados Unidos era muito comum fazer mútuo conversível ou SAFE, né? Que é utilizado lá pela Y Combinator, pela 500. O SAFE chegou agora aqui na Estônia. Não tinha. Até pouco tempo atrás não tinha. Aqui, para funcionar, o que é o mútuo conversível no Brasil, aqui é um convertible loan. É um empréstimo conversível. Aí o termo, é que tem que usar o termo. Loan, convertible loan. Porque você toma um empréstimo, há uma taxa de juros fixa, e na hora da execução, com um cap, óbvio, com um tempo de maturação normalmente de 24 meses, e aí ele tem a opção de converter aquele empréstimo em cotas da empresa a uma taxa pré-estabelecida, né? Então, normalmente, vale muito a pena, inclusive para o investidor, porque ele pega uma porcentagem interessante aí da empresa a um custo bem baixo, né? É interessante. Eu acho esse instrumento muito legal. Eu acho muito bacana, né? E o investidor não toma risco na empresa, né, cara? Porque ele não entra. Enquanto a startup ela tá num ponto muito inicial, o investidor, ele não tá com o nome dele lá. O cara quer só pôr o dinheiro e tirar o lucro lá na frente, né? Salve, Surfão. Salve, salve. Então, o investidor, ele quer botar o dinheiro, quer tirar o dele lá na frente. Ele não quer correr o risco junto com a startup, né? A startup, quem vai correr o risco, quem vai se ferrar, é o CEO, né? O founder, os founders. Eles que se danem. Aí vira uma opção de equity lá na frente. Deu certo, fez a próxima rodada, né? Fez a próxima. Você bota um cap até pra você poder captar sem fazer a conversão automática. Aí, beleza, deu certo a empresa, tá rodando outras captações, aí converte em equity, a coisa tá mais estabelecida, né? E conecta pros dois lados, um valuation mais justo, né? Outra coisa, quando você fala em safe, você não fala nem em valuation. Bom dia, já chega um miradorzinho e pau. Já chega, hein? 8 meses, obrigado, Kiko. Valeu pela força, obrigado pelos 8 meses. Então, quando a gente fala em safe, a gente não fala nem em valuation, a gente fala em taxa de desconto. No Brasil ainda, os veículos que são feitos, a galera ainda tenta discutir valuation com as startups. E fala, não, é no valuation de tanto e tal. No SAFE, ele é muito mais legal do que o mútuo conversível, porque você nem fala sobre valuation. Você fala, cara, vamos assumir. E é assumir, porque valuation de startup early stage
é chutômetro. Chutômetro. Puro. Não existe. Não existe. O cara pode falar o que ele quiser. Não tem. Não tem meios. Não tem fluxo de caixa descontado. Não tem, você pode utilizar a métrica que for. Não vai. Então, o que você faz no safe? Você fala o seguinte pro cara. Assim, olha. Ó, investidor, não vamos falar. Não sei qual é o valuation. Você não sabe, eu não sei e não quero falar disso. Mas, no próximo round equity que for grandão. Aí você fala, um round acima de 1 milhão, acima de 1,5 milhão. Bota um cap. Num round desse, assim que eu bater o valuation no próximo round, eu te dou um desconto de 15%. Então eu vou converter esse valor que você está me dando agora, esse valor que eu estou pegando emprestado agora, como eu não sei, você não sabe, Deus não sabe, ninguém sabe o valuation da empresa, eu te dou uma... Vamos colocar no contrato uma taxa de desconto. E esse valor que você está colocando agora vai ser considerado no valuation futuro da empresa. Quando se bater um cap, for um investimento acima de 1,5 milhão, um investimento acima de, sei lá, tanto, e bater o valuation, esse valor que tá entrando com desconto. Aí você negocia o desconto. Você negocia a taxa de desconto. É normal taxa de desconto 10, 15%. Quando o investidor é linha dura, assim, ele consegue empurrar 20% pro empreendedor. O normal é parar no 15%. Né? Quando é 20% é porque o investidor foi linha dura lá e aí, né? Aí foi foda. Mas 20% não é comum. 15%, cara, puta coisa justa. É o que o cara colocou de dinheiro, entra lá na frente. Né? O mais importante é acertar para entender quanto de fluxo de caixa precisa queimar nos próximos pelo menos 3 anos para não ter que pagar caro capital no meio do caminho. Concordo contigo, André Julião. Quanto melhor o exercício que a startup fizer de entender quais as pessoas-chave ela precisa ter ao redor dela, quanto que vai gastar de dinheiro nesses próximos 3 anos, cara, levanta esse dinheiro. É um dinheiro relativamente barato, é mais fácil de levantar para colocar o seu projeto de pé. No Brasil, essa coisa do safe, onde você... Que praticamente foi o safe que estabeleceu essa parada de... Cara, não vamos falar de valuation. Tá muito cedo. Não vamos falar de valuation, né? O Brasil ainda não adota o safe de uma maneira mais abrangente. Eu gostaria muito que adotasse, né? Ainda tá no título conversível, né? Na convertible notes. Ainda tá com título conversível. O título conversível, ele ainda é mais complicado. O safe facilita ainda mais para startup. Facilita mais. Aqui na Estônia não reconheciam safe. Não reconheciam. Aí os advogados aqui, junto com o Startup Estônia, conseguiram conversar. Tanto que o primeiro anjo que eu peguei, primeiros anjos, foram através de convertible loan, né? Foi o tal do empréstimo conversível. Porque era o que dava para fazer, era o que a Estônia aceitava. Aí conseguiram fazer uma adaptaçãozinha nos termos do safe para que você possa utilizar o safe seguramente aqui na Estônia. E tem uma coisa interessante, e aí fica de dica, vou mostrar aqui, mas a Annika mostrou no evento aqui, no dia que... Semana passada, né? Olha só que legal. Startup. Acho que é estonia.e/... Acho que é resources. Deixa eu ver se é esse site aqui. Acertei na lata. Olha que maravilha. Pra quem quiser... É que esses modelos de documentos, eles estão ajustados para funcionar aqui na Estônia. Mas, eles são documentos generics, tá? Podem ajudar qualquer startup. Tá aí o link. Então, Founders Agreement, Articles of Association, para você estabelecer a empresa, IP, o sócio assinando a licença, entregando... O que ele está produzindo para a empresa, porque é muito comum
os founders ficarem com o IP pra eles quando devia ficar com a empresa, e na hora que dá uma treta e o cara sai fora, ele vai falar, eu não licencio não, não vai usar. E aí ferra a empresa, né? No começo é tudo as minhas maravilhas, né? Todo mundo feliz, tudo é flores e tal. Mas quando sai tretado, sai tretado. E aí sai e leva tudo pro caixão, né? Então, esses termos aqui, eles são legais, porque, cara, você ajuda a estabelecer a empresa na largada, assim. NDAs, um contrato para você contratar gente, um contrato para você contratar seus primeiros funcionários, um contrato interessante para você entregar para os seus primeiros advisors, um contrato padrão, são os termos mais padrões, assim, que você encontra aqui. Boa tarde, Paiva! Bem-vindo! Outro vizinho aqui, né? Outro vizinho de Portugal aqui. Ó, outro agreement pro board da empresa. Opções. Ó, convertible loan pra seed. Term sheet e o agreement. Que mais? Ó, o safe. O padrão do safe aqui feito na Estônia, que tem, ó, valuation, cap e desconto. É, porque você coloca um cap também, né? Fala assim, cara, vou considerar no máximo um valuation de, sei lá, 5 milhões. E aí vai a startup e manda 10, aí você fica muito diluído, né? Então você bota um cap lá também no valuation. Cara, esse instrumento é muito bacana. Ah, tava na Alemanha, tava mais perto mesmo. Ó, investimento equity, um agreement, term sheet e agreement. Cara, cap table, due diligence. Consentimento do parceiro, né, da esposa, do marido e tal. Eles desenvolveram isso aqui com as grandes empresas de advocacia aqui da Estônia, né, ó. Storainen, que auxiliou a gente na vinda pra cá, e na verdade eu nem precisava, né? Gastei muito dinheiro aqui, cara. Gastei muito dinheiro. A Redman Partners é o advogado que vem trabalhando com a gente já há mais tempo, né? A Storainen eu usei aqui pra fazer a incorporação da empresa e não precisava. E a Redman me ajudou a ajustar os termos, principalmente negociação com o investidor brasileiro, ajustar os termos pra que funcionassem aqui na Estônia. Né? Cara, veio cada contrato cabeludo. O advogado virou aqui e falava, cara, você não pode assinar isso de jeito nenhum. Você não pode assinar isso de jeito nenhum, né? E aí na hora que a gente fez e propôs todas as alterações, gastei uma grana com o advogado para revisar contratos com um desse potencial investidor brasileiro. Ficou quase. Ajustou tudo, foi, voltou. Na hora de assinar, os caras falaram, ah, então, a gente mudou de ideia, a gente quer que você traga a sede da empresa pro Brasil de novo. Mas, cara, o Brasil não quer uma empresa como essa. A gente saiu do Brasil justamente porque não dá pra rodar essa empresa no Brasil. Por que que eu, depois eu consegui estabelecer e gastei rios de dinheiro pra poder estabelecer a empresa fora, e tá tudo funcionando redondo, eu vou levar a sede da empresa pro Brasil de novo? Você tá maluco? E não teve deal. Na hora de assinar. Olha lá, 7 meses de negociando, quiseram começar do zero. Traz a empresa pra... Por quê? Os caras queriam... E aí eu fiquei sabendo, depois de uma porrada de startup que chegou, fecharam o contrato com os caras, teve dinheiro depositado na conta. Teve o dinheiro depositado. Desfizeram o negócio. Com dinheiro na conta. Porque não dava. Tanto que essa empresa tentou sacanear as startups. Corporate, né? Corporate funding também, pelo amor, cara, é muita furada normalmente. Pois é, a Amazon queimou caixa primeiros 10 anos. Pois é. Ah, fala aí dos e-commerces brasileiros. Queimando caixa. Nubank, quanto tempo passou queimando caixa, Nubank? E-commerce brasileiro. Os maiores e-commerces brasileiros.
lá de Netshoes, né? É, cara, faz parte. Faz parte. É tenso, né? Ainda bem que nem deu lucro ainda. Eu achei que já tinha dado algum lucro. Nem sei se deu. Não teve nada ainda. Nem teve ainda, né? É, ó, por isso que eu acho oportunidade a pessoa física entrar na primeira, né? Concordo, André Julião. Ó, Nubank ainda queima, é. Então, eu achei, não sei porque eu tava com essa ilusão na cabeça de que o Nubank já tava caixa positivo. E faz parte, cara. Faz parte, né? Eu também amo de paixão o Nubank, cara. Principalmente a velocidade com que eu consigo receber qualquer valor no BR e transformar, mandar isso pra uma exchange. E a Pix. Né? Ah, deu uma vez antes do IPO. Eu acho que eu lembro dessa. Olha lá, lojas americanas queimando caixa faz 20 anos. Né? Olha lá, 3G não para de diluir minoritário. Pois é, os caras vão só derretendo, né? Então tá aí, fica a dica. Os documentos, eles são adaptados pro mercado estoniano, para a regulação estoniana, mas são documentos muito genéricos. Se você quiser o safe original, entra no site da Y Combinator, você vai achar lá. Tá? Fica a dica aí. Então, voltando, né? Samson Mou sai da Blockstream e vai aí trabalhar muito próximo do governo de El Salvador, uma empresa nova chamada Gen 3. Ou Yen, ah, não sei se vai ser Yen ou Yen. Aqui na Estônia é tudo Yen. Seria Yan. Isso aqui eu leria como Yan. Né? Então é isso aí. Vamos continuar falando de mercado, rapidão. Nossa, cara. Essa aqui tinha que comentar. Elon Musk, depois da história de... Pô, tá muita palhaçada o nosso mercado, né? Elon Musk entra no Twitter... O que aconteceu com a Doge? 150%. Puta, mano. Parece piada, não parece? É piada pronta, não é? Eu acho que esse tipo de coisa é meio que piada pronta mesmo. Né? É meio... Porra. É meio piada pronta. Mas não é dela que eu quero abrir as apostas, não. Né? Isso aqui é meme. Isso aqui é meme pronto. Ah, porque basicamente não tem. Aqui tem uma porrada de análise, não vale nem a pena ver esse monte de tralha aqui. Só notícia mesmo, né? Entrou no Twitter, sobe Doge 150%. Meu Deus. Será que agora o Elon Musk vai desbloquear a conta do Trump, bad boy? Eu duvido, né? Notícias interessantes do nosso universo. Nosso universo não, né? Na verdade é da DeepNet. Da Deep Web. Vocês lembram da Hydra? Quem aí no chat conhece a Hydra? A gente já falou da Hydra aqui no chat, né? A Hydra, pra quem não se lembra, a Marathon. Ela publicou. A Marathon é uma das maiores mineradoras do mundo. Se eu pouco me engano, é a segunda maior nos Estados Unidos. A Marathon, há um tempo atrás, ela veio com uma ideia bizonha, de só publicar blocos minerados de transações, com transações que tivessem em compliance com a regulação americana. O que significa? Que se alguma exchange mandasse uma transação, de uma exchange que não tivesse totalmente regulada e licenciada, mandasse uma transação, eles iam... limitar essa transação. Iam filtrar essa transação. Então eles publicaram um bloco. A gente viu aqui no Morning Crypto quando isso aconteceu. Mostrei o bloco. Vimos as transações dentro do bloco compliance com OFAC. Bloco compliant com OFAC da Marathon. E o que encontramos dentro do bloco? Transações da Hydra. Vocês lembram do meme? No dia seguinte, ou 2 dias depois,
a Marathon voltou atrás, porque o mercado inteiro zoou. Falou, olha lá, Marathon, você tá de palhaçada, você posta aí que é um bloco em conformidade com a OFAC, e dentro do seu bloco, que você diz que tá em conformidade com a OFAC, tá aqui, ó, transações que vieram do marketplace da Deep Web, o maior marketplace atualmente da Deep Web, do Hydra. Vimos isso na live, no dia em que aconteceu. Tivemos a oportunidade de tirar sarro da Marathon muito cedo antes dos outros, né? Por conta dessa informação. E aí, o governo americano, através de um processo de investigação que envolveu diversos países e tal, eles conseguiram chegar a uma pista de que os principais web servers do Hydra estariam hospedados num host, né, num cloud server da Alemanha, que seria um desses que a gente chama de bulletproof, que são os caras que, meu, você quer hospedar? Hospeda. Eu não quero saber quem você é, eu não quero saber o que você faz. Tá aí, paga X e tá aqui o servidor pra você hospedar, né? Conclusão, lá entraram em contato com a Alemanha, a polícia da Alemanha conseguiu um mandado judicial, entraram com um pedido lá nesse cloud server lá, nesse sistema de hospedagem, e falaram pros caras, mano, ou você libera ou você tá preso. E nessa brincadeira conseguiram aí encontrar os principais servidores do Hydra e deram shutdown nos servidores. Então o Hydra, que era o maior marketplace da Dark Web. Antigamente, falar Deep Web é coisa de cringe, né? Agora o normal é Dark Web. Da Dark Web, foi tirado do ar, ao menos temporariamente, porque eu não acredito que os caras só tinham esses servidores e não tinham backup. Né? Fatão. Diz que o pessoal que opera o Hydra são russos e que eles estavam utilizando essa estrutura na Alemanha para operar. Conseguiram tirar isso do ar. Tá? Então, informações aí. O maior mercado da Deep Web do mundo. Pois é, Nak, era isso mesmo. Bitburger, assistiu os vídeos sobre como ter privacidade no Bitcoin. Muito bom, Ed. Legal, né, Bitburger? Ficou legal aquela série, né? A série ficou interessante. Se a lâmpada tivesse sido inventada no Brasil, teria sido proibida pelo lobby da vela. Fataço, Bira. Fataço. O Original Mai tá aqui pra comprovar que isso é verdade. Né? Qual a chance? A galera que mantém esse tipo de serviço tem que ter uma certa descentralização de servidores. Nesse caso aqui, aparentemente não. NAC. Aparentemente não. Os caras não montaram uma estrutura descentralizada pra poder rodar o marketplace deles. Apesar de já existir tecnologia para isso. Ela estava toda centralizada nesse sistema de hospedagem lá na Alemanha. E conseguiram dar down. O sistema foi lançado aí, ó, em 2015. Né? E, bom, conseguiram tirar do ar. Através desse monitoramento massivo aí. É um sistema que não era descentralizado. Eu acho que vai voltar, eu duvido que esses caras não tenham backup em outro lugar, que tava tudo dentro dessa plataforma, eu duvido. Porque eles tiraram os servers do ar, mas não conseguiram pegar ninguém relacionado ao Hydra. Não conseguiram pegar ninguém. Diferente da Silk Road, eles foram lá, eles tiraram o Silk Road do ar depois de prender, né, o Pirate Dreads. É, depois de prender esse caso aqui, eles só conseguiram tirar os servers do ar, mas não pegaram a galera por trás do site. E cara, não dá nem pra comparar a Hydra com Silk Road, tá? Silk Road, cara, era suave. A gente viu aqui, inclusive teve live, teve watch party. A gente viu aqui, né? Na Bitcoin 2021, a gente assistiu o Ross Ulbricht, ouviu, na verdade, o áudio dele direto de dentro da cadeia. E ele se ferrou por causa disso. Foi colocado na solitária por ter conseguido dar um jeito de vazar um áudio. E totalmente diferente. A gente viu o documentário, a gente viu um monte de coisa sobre essa história, né? Não chega nem perto. Era
Era tipo parquinho de escolinha infantil. O Silk Road, perto do que o pessoal fazia aqui com essa Hydra, né? Bastante tempo no ar. E está fora do ar agora. Free Ross, hashtag Free Ross. Pois é, concordo plenamente. Tamo junto aí nessa ação. Continuando. Robin Hood libera o Crypto Wallet para 2 milhões de usuários e vai ter integração com Lightning Network muito em breve. Grande passo para quem utiliza os serviços do Robin Hood. Robin Hood, né? Na verdade, não é Robin Hood, é Robin Hood. Mas não são só eles que estão implementando, não, tá? Cash App. Cadê? Cash App. Cash App também está integrando o Lightning Network no Cash App. Também terá, né? Então temos lá Robin Hood. Então, tinha cripto moral só. E os caras tomaram vergonha na face, e colocaram uma wallet real, criptomoedas na plataforma real. E estão implementando agora a Lightning Network. A coisa mudou de figura. Strike é uma plataforma interessante. Os caras fizeram o anúncio da Strike com integração com nada mais, nada menos que a Shopify. Então, Jack Mellers anunciou ontem a integração da Strike com Shopify para que todos os mercados que atuam pela Shopify possam ter pagamentos pela Lightning Network, utilizando a estrutura da Strike aí, onde o comerciante poderia receber diretamente em dólares na sua conta, sem precisar ficar retendo a criptomoeda, porque muita gente não confia, né? Então ele pode só entregar a forma de pagamento via Lightning, você vai lá e paga. Cara, a Shopify é só a maior infraestrutura para e-commerce do planeta. Apple já vai liberar também, né? Tá integrando. Esperávamos anúncios da Apple oficialmente na Bitcoin 2022, não houve. Pena, né? Então, o grande anúncio do Jack Mellers lá foi a integração da Lightning na Shopify através da Strike. Ele diz que não serão só as wallets Strike que poderão fazer acesso ao pagamento por Lightning. Por exemplo, onde que o bicho pega? A Strike não é open source. Não é claro qual a forma que a Strike lida com as criptomoedas lá dentro. E, por exemplo, a integração do Twitter é só com o app da Strike. Você só consegue dar lá uma gorjetinha, dar um troquinho para aquele cara que você curte via Lightning Network no Twitter se a pessoa tiver feito a instalação, a liberação pela wallet da Strike. O que eu acho super errado, porque é muito fechado. Podia ser por qualquer Lightning Network, mas não, é só pela Strike. Lá em El Salvador, a infraestrutura era da Strike. Com a Shopify, a infraestrutura é da Strike. Eu acho justo, mas eu acho que tem que ser mais aberto. Apesar de que a notícia da Shopify aqui vai outras também. Pode ser feito pagamento pela Lightning Network de qualquer lado, né? Você viu que a Mozilla vai aceitar criptos, mas não vai aceitar Bitcoin? What the fuck? É que a Mozilla, a gente viu a treta aqui, Lucas. O pessoal da Mozilla totalmente contra o Proof of Work. Vocês viram? A gente acompanhou aqui na live, né? A gente acompanhou, foi feia a treta. Uma visão absolutamente distorcida da equipe, da diretoria executiva da Mozilla, né? E os caras, inclusive, por exemplo, para a criação, o pessoal do WWW Foundation, lá da Web3 Foundation, discutindo uma padronização para integração de uma identidade digital nos browsers. Mano, os caras da Mozilla vieram numa treta absurda. Sonzeira, né, Black Nipples? Pois é. Assim, a Mozilla é... Mano, não dá. Eu perdi a esperança da Mozilla, fiquei pá com eles. Firefox, pra mim, caiu no meu conceito por causa dessa zona da Mozilla contra o Bitcoin e moedas Proof of Work.
É, o... É isso, é a polarização política dos Estados Unidos fritou o cérebro do pessoal da Mozilla. Concordo. Ó, a Miriam levantou aí a live da treta da Mozilla. Ela encontrou aí a treta da Mozilla. Tá lá no... Achou lá no YouTube. Mano, que palhaçada da Mozilla. Eu tenho passei a ter vergonha da Mozilla depois dessa. Então, Shopify, isso é uma ótima notícia. Shopify passará a integrar a Lightning Network, que você poderá pagar e por coisas em milhões de lojas. Milhões? São milhões de lojas, né? Eu sei lá quantas lojas tem a Shopify integrado. Um monte, né? Um monte. Uma porrada de loja. Então isso aqui... É, teve o um anúncio dele lá. Super, super, super bullish, né? A galera ficou mó felizona lá. A galera, né? É Deus no céu, Jack Mellers na terra, né? E na Ibi Bukele. Quer ver uma ideia interessante? Para você utilizar a sua mineradora de Bitcoin, eu achei essa ideia genial. Genial. E a ideia é a seguinte: por que não aquecer a sua piscina utilizando a mineração de Bitcoin? Você economiza com energia elétrica e ainda economiza, né? Porque com o que você pode ganhar com Bitcoin, você supera o gasto de energia elétrica, tem lucro. E ainda tem uma piscina aquecida o ano todo. Fala pra mim se essa não é uma ideia genial. Palmas, aqui é palmas. Palmas para este pai. Que montou uma estrutura pra aquecer a água da sua piscina utilizando mineração de Bitcoin. Olha que louca a estrutura. Entra aqui os canos e não sei o quê. E passa lá por uma estrutura com as mineradoras e aquece e vai, cara. Porra! Eu vou te dizer, tem gente aí que pensa pequeno, ah, que só quero aquecer a água do meu chuveiro. Ah, quero aquecer a torneira da pia da cozinha. O maluco foi aquecer a piscina. Aí você pensa, ah, mas era uma piscininha, né? Dessas... A piscininha que você compra 1.000 litros? Pois é. Dá pra crer? E liga na piscinete do malucão com água aquecida. Com energia solar, lucro infinito. Pois é, Welber. Pois é. E aí... Só que ele arrumou treta com os filhos, viu? Por causa disso aqui. Ele arrumou treta com os filhos. Ele assume que arrumou treta com os filhos. Assim que teve a migração das mineradoras da China, que o hash rate caiu bastante a partir de maio do ano passado, ele achou uma oportunidade. Falou, nossa, mano, caiu o hash rate, a dificuldade caiu, dá pra minerar mais Bitcoin. Meu Deus, o que eu vou fazer? Eu vou pôr minhas mineradoras minerando no talo. Ele teve que fazer um acordo com os filhos, porque por 1 ou 2 meses eles não puderam entrar na piscina porque estava muito quente. Ele estava quase fazendo sopa dos filhos. Aí parece que não dava para entrar na água porque a água estava muito quente, mas foi um acordo que eles fizeram. Fizeram um acordo lá. Falou, ah, ajuda o papai, não entra na piscina agora não, beleza. E aí, depois, quando a mineração se estabeleceu de novo, o hash rate subiu, ele pegou e baixou, a dificuldade subiu, ele não ficou minerando no talo como ele estava fazendo, né? E aí, a piscina voltou a ficar numa temperatura agradável aí para os filhos, para poder brincar. E aí, tem foto dos filhos lá, a moleque, não sei se é todo filho dele, né? Ou se é uma, quase que uma piscina de ramos que ele tem na casa dele, e traz todas as crianças da, né, vizinhas, aí pra nadar junto com o filho dele. Pois é. Mano, eu achei demais, cara. Eu achei demais. Que ideia maravilhosa. Um dia tá... Uma das metas da minha vida agora. Cara, tem uma piscina aquecida com mineração. Aquecida pela mineração do Bitcoin. Totalmente ESG, cara. Piscinão do Ed. Pois é, vai ser piscinão do Ed. Né? A Mizinha curtiu isso. É, eu imagino, né? Imagino. Cara, que ideia fantástica.
Cara, o cara só economizou energia elétrica, só, e teve lucro. Deixou os filhos felizes com a piscina aquecida o ano inteiro. Como eventualidade ter que subir o hash, ter que aumentar lá o processamento só porque caiu o hash rate, o cara pegou uma oportunidade de mercado, de momento, sabia que não ia durar muito, então 1-2 meses lá, ficou acordinho lá com os filhos, e bora, cara, já tá normal de novo. Melhor aquecedor. Aquecedor do Elber. Ó, melhor acumulador de energia é aquecedor térmico. Olha lá, olha lá. Querem ver como funciona? Troca ideia com o Elber. Troca ideia com o Elber. Água fria, umas mineradoras, umas S9. Água quente pra casa. Esqueminha funcionando, inversor, painel solar. Leva energia pra casa e pras mineradoras. E vive feliz, né? E vive feliz. Ou ia aquecer piscina, não é barato. Não é barato. Né? Cara. Olha lá. Olha lá. Dá pra pensar em projetos aí, ó. Dá pra pensar projetos, otimizar projetos. E vai que vai, cara. Um a um. Um a um vai indo. Né? Ó, WB400 fornecendo serviços de engenharia. Olha lá. WB400 fornecendo serviços de engenharia. Né? Pois é. Que mais que a gente tem? Que mais que a gente tem? Cara, Peter Thiel. Fundador do PayPal. Cofundador do PayPal. Mano, disse que a palestra dele foi descendo a lenha em Warren Buffett. O senhor Buffett. Né? O senhor Buffett. Desceu a lenha no cara. Falou que os bancos centrais do mundo todo estão quebrados. Mano, e destruiu o Ethereum. O cara, parece que o cara mandou, chamou o senhor Buffett, o senhor Buffet, de sociopata. É um vô sociopata de Omaha. Mano, botou na mesma lista, montou uma lista de inimigos públicos de Peter Thiel. Jamie Dimon, sei lá, da BlackRock, CEO da BlackRock, um dos maiores fundos de investimento do mundo, Larry Fink, também entram, estão tudo na mesma... Mano, o cara, mandou ver. E ele falou que são esses três pessoas que ele usa adjetivos fortes, como imbecis e coisas por aí, facilitaram um sistema aí para que as instituições e os meios políticos ficassem contra o Bitcoin. Mano, ele desceu a lenha. Parece que não mediu as palavras aqui nesse evento e soltou o verbo absurdamente. Eu tô curioso. Essa aqui seria uma palestra que eu estaria curioso para ver hoje, mas vocês vão decidir. Vão decidir. Tá? Um bando de pessoas más, amiguinhos do rei, né, Tuco? Não é assim que a gente fala? Logo, está muito cedo, cara. Que horas são no Brasil agora? Né, a gente tá falando, são 9h30. São 9h30 ainda, né? O café tava muito forte, Tuco. Toma um suco de laranja com maracujá, né? Bom, vamos continuar. Cara, essa notícia eu achei legal. Terra. Estava comprando bitcoins. Terra que estava comprando bitcoins para funcionar de lastro junto com Luna. Aí para manter estável o UST. Agora está adquirindo também nada menos do que AVAX. Compraram 200 milhões em AVAX, tanto Terra Blockchain quanto a LFG, a Luna Foundation Guard. Juntas, cada uma comprou 100 milhões de dólares. E já montaram um fundo que também vai utilizar como balanço, para balancear o preço da stablecoin, vão utilizar AVAX também, devido a uma visão de futuro da plataforma que os caras tiveram. Avalanche, cara. Por isso, eu falei que eu não ia abrir da Doge, as apostas, mas eu acho que eu vou abrir de AVAX.
Vamos abrir a Avax. Eu sou meio fã de Avax. Eu gosto da Avax. Eu acho um projeto interessante que os caras estão fazendo. E muito projeto bacana indo pra Avax. Né? Um ecossistema interessante que eles estão construindo lá. Como moeda, eu não sei. Falando de tecnologia, interessante. Né? Então, aqui ó, variação da Avax. Será positiva ou negativa no próximo programa? Está aberto no chat. O link da palestra... Pera aí. Eita. Vazou. É, tá aqui. É que tá na agulha. Tá na agulha aqui a palestra dele. A gente vai ver se a gente vai assistir a dele ou não, tá? Mas tá aí, ô Miojo. Rolê aí no chat. Você quer a do Peter Thiel em específico? Está no chat neste momento, tá? Mas eu tô com a playlist inteira aqui pra gente votar já qual que a gente vai ver. 10 meses. Tá? Ah, então, boas notícias aí em relação à Luna, né? Aumentando aí o seu portfólio, as suas garantias com outras criptomoedas no mercado, não só o Bitcoin. Eles dizem que querem chegar a 10 bi de Bitcoin, mas começaram a montar um fundo também de Avax. E eu acredito que eles não vão parar por aí, né? Aí, uma outra startup aqui levanta 150 milhões para conectar metaversos. A gente tava falando de interoperabilidade de metaversos outro dia, né? Falei disso no evento aqui, que eu tava lá como painelista, moderador do painel. Eu trouxe o ponto, cara, conexão entre metaversos. Faz sentido? Porra, faz todo sentido. Você ter um omniverso de maneira transparente, você poder sair de um metaverso e para outro metaverso. Faz todo sentido, né? E aí, startup, 150 milhões... para conectar mundos virtuais de metaverso. Bastante dinheiro, né? Com certeza não estão levantando aqui na Estônia. Porque os meus brothers que escreveram aquele protocolo de baixíssima latência para streaming de dados, que eles têm lá um conector de metaverso já funcionando entre inúmeros jogos, o bagulho todo cyberpunk, você sai num ambiente cyberpunk, você entra por uma porta, abre o jogo. Aí você entra numa outra porta, abre outro jogo. É como se você estivesse no Google Stadia. E... só que você entrando por portas com um metaverso que é um portal que comunica com todos os games e você só passa e o jogo já tá lá rodando. Maravilhosa a plataforma dos caras. O CEO, neste exato momento... CEO, né? O cara é COO. COO, isso, o Eric. Ele tá nos Estados Unidos, neste exato... É a Matrix, o Elber. Total, é a Matrix. É aquele... Como que chama aquela sala do carregamento, onde tá... aquela antessala, onde quando tô carregando a parada, eles estão aguardando o carregamento, é essa antessala, né? É... o cara tá nos Estados Unidos, nesse momento, correndo atrás de funding, lá. Vou mandar pra ele, vai ficar até triste, coitado, porque os caras aqui acabou de ver um anúncio de 150 milhões. Na reunião que eu tive hoje cedo, a gente tava comentando sobre isso. Os caras levantaram 150 milhões pra conectar metaversos. E os caras têm a tecnologia pronta, inclusive com prova de conceito, conectando diferentes games plugáveis nesse metaverso navegável, totalmente funcional, que os caras criaram, né? Eu vou mandar isso pro Eric depois e falar, mano, olha o que tá acontecendo no mercado, velho. Alguém tá conseguindo dinheiro, mano. É nós que estamos tendo problema. Não sei qual é o problema. Sou eu, é vocês. O que tá acontecendo, cara? Né? Mas irado esse projeto aqui. Eu achei muito, muito bacana. Tá. Então, antes da gente... Fala pra ele me responder. Ah, Bitburger. Vamos lá, Bitburger. Bitburger até... Posso fazer uma pergunta séria? Pode. Você sabe que o dedo do ban treme, né, Bitburger? Esses dias entrou um cara aqui falando, posso fazer uma pergunta séria? E foi banido. E real. Não foi banimento moral, igual a galera do chat tem aqui normalmente, né? Então, vamos lá. Bitburger, manda sua pergunta séria. Eu tava ignorando. Como é que eu tava ignorando? Eu tava terminando o assunto aqui, né? Tá todo mundo esperando, Bitburger. Tá todo mundo esperando. Agora, ó. Tá o chat na tela agora também.
Tá todo mundo te esperando, Bitburger. Oh, bane o Bitburger depois dessa. Mas tá cheio das palhaçadinhas. Não é o balotinho, mas tá cheio das engraçadezas. Né? Eu não quero mais perguntar. Olha lá. Olha lá. O cara conseguiu mobilizar o chat inteiro. O cara botou, tá todo mundo olhando pro chat nesse momento. São mais de 80 pessoas olhando para o chat, esperando a Mona Lisa mandar a pergunta. O que ele fala? Quero mais. Quero mais. Tá de brincadeira, Bitburger. Agora, mano, tá todo mundo esperando, cara. Tá todo mundo esperando. Pô, Bitburger, quando eu ver você, eu posso dar um tapa no seu glúteo? É óbvio que não. Porra, mano. Que porra é essa, Bitburger? Mona Lisa. Bitburger. Que isso, mano? Que festa é? Somos todos Bitburger. Pode parar com essa palhaçada, mano. Lá vem os caras querer dar tapa no glúteo e abraço. Duas coisas que vocês estão absolutamente proibidos de fazer. Eu sinto lhes informar-lhes. Que é isso, mano? Que absurdo, velho. Bitburger. Pô, mano. Que isso? Olha lá, a produção falou que é 10 minutinhos de suspensão. A produção aqui tá querendo meter uns segundos aí. Pô, tá por tua conta, produção. Tá por tua conta. Falei, tá com a produção aqui, ó. Produção que, né? Vai, então, olha lá. Olha lá. Olha lá, tomou uns 600, cara. Tomou 600. A produção não teve nem a produção foi lá e tomou 600. Aí, ó, tá achado. A sua produção chegou lá e foi a produção, cara. Tomou, mano, olha lá, a produção é implacável. Eu mexi com a produção, implacável. Até chorei agora, meu Deus. Bom, vamos lá. O Bitburger tá de volta, meu Deus. Olha só, aqui eu vou abrir uma pool. Suspense por obscenidades. Produção. Eu não discuto com a produção, né? Pois é, Balotinho, pois é, né? Produção aqui extremamente protecionista e eu tô com a produção. Bom, pra live de hoje, que é antes, vai ser depois do nosso unboxing, que vai acontecer em instantes. Faremos já o unboxing das Ledgers. Tudo preparado? Quero deixar uma pool aberta neste meio tempo aqui pra gente decidir o que a gente vai assistir, tá? Então tô abrindo aqui, ó. New pool. Tá? O que vamos assistir? Peter Fiel. O que mais? Tem Jack Mellers. E o anúncio? Vocês querem ver o anúncio do Jack Mellers? Vocês querem ver Bitcoin's Freedom? Então, tem o Peter Thiel. Qual foi a outra que foi legal, cara, que eu vi aqui? Cadê? Prevenindo ataques no Bitcoin. Opa, que eu bati um caps lock aqui. Prevenindo ataques. Essa aqui parece ser legal. Aí teve a do Max Kaiser, que foi uma dos tóxicos, dos maximalistas tóxicos. Eu não tô vendo a onboarding não, cadê? Estavam xingando a mina norte-coreana no Twitter. É qual, essa aqui? Bitcoin's Freedom? Não, essa aqui é do Sudão. Essa aqui, ó. Fuck you, money. Essa aqui deve ser pesada. Né? Ou vamos pegar mais uma. Acho que não. Tem o Bitcoin's Freedom.
de uma mini em um dos painéis. Vou pegar aqui, ver qual que é. Trade-offs da implementação da Lightning. Oh, os caras discutindo trade-offs da Lightning. Trade-offs da Lightning. Service providers. O da Salinas foi boa. Ah, o do... Oh, meu Deus. Do Nick Szabo. Né? O Satoshi Nakamoto. Michael Saylor. Beleza, acho que tá bom, né? Pra gente decidir. Acho que tá bom. Michael Saylor. A do Michael Saylor disseram que foi fantástica. Fantástica. Você viu o Bitcoin como meio de pagamento explodindo após parcerias da Strike? Vimos. Até falamos agora, né? Principalmente por causa da Shopify. Né? Oh, obrigado, Abu. Obrigado. Então, 10 minutinhos. É, ó, Peter Thiel prevenindo ataques. Fuck You Money, que é dos tóxicos maximalistas. Nick Szabo e Michael Saylor. Vamos nessa? Então vamos nessa. Eita, o conteúdo não atende as guidelines. Provavelmente é por causa do fuck. Deve ser o F e o money. Vamos ver se assim vai. Também não foi. Vou por ponto e o money. Pô, não foi também. Vou por só you money. Por que tá de errado? Peter Thiel prevenindo ataques? Eu vou tirar prevenindo ataques. Tá, tipo, era ataque? Não era. Your money. Nick Szabo. Michael Saylor. Oh, qual é? Cara, ele tá me... Tá, não é o Peter Thiel, não é o fuck your money. Eu vou pôr só money. Vou pôr mão. Pronto. O Fuck You Money, vocês já sabem que é o Mon. Peter Thiel vai virar... Puta. Peter T. Nick Szabo vai virar NS. Nakamoto Satoshi. E Michael Saylor vira MS. Mano, ele não... Sério, ele tá falando... O conteúdo não atende as guidelines da Twitch. Juro pra vocês. Não consegui. Sinto muito. Mano, não rolou. Não tô conseguindo de jeito nenhum. Fui taxado. Não, a quantidade é no mínimo dois, não consegui. Foi muito aplaudida do Saylor. Vamos de Michael Saylor. Aí vamos, beleza, a gente vai de Michael Saylor. Mas neste momento, o que eu quero fazer agora. Coloca opção 1, 2, 3. Não tá indo, cara. Eu tentei até colocar só as iniciais deles. Eu não sei porquê. Ela tá muito, muito de sacanagem comigo. Só dar uma arrumada na parada aqui, trazer mais pro canto. Prefiro do Satoshi, mas beleza. A do Nick Szabo, se eu pouco me engano, tem 15 minutos. E a do Michael Saylor. Vamos... Sei lá, tenta colocar de pé aí. É, os moderadores também conseguem montar pool. Coloca aí. Moderadores, me ajuda aí. E aí eu vou tocando a live aqui, vocês vão botando, tá? Coloca a do Michael Saylor, dos maximalistas tóxicos. Coloca a do Nick Szabo. E mais uma ou outra aí, vê aí. A gente tinha visto...
É o Peter Thiel. Do Peter Thiel. E tem a do Bitcoin Is Freedom lá do Sudão. Também parece ser bacana. Tá? Então, acho que é isso. Tá, vê aí se vocês conseguirem colocar de pé aí, porque eu não rolou. Tá, enquanto isso... Deixa eu me movimentar aqui, ó. E, mano, olha que estrutura da hora pra gente descobrir junto em que pé que tá, e, né? Se eu vou passar vergonha ou não. Olha aqui, que maço. Curtiram, né? Curtiram, né? Olha só. Olha só. Olha só. Aqui, ó. Puxadinho. Puxadinho. Estou ansioso para ver a minha Ledger. Então, ó. Criptomoeda. Vamos começar. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Você canhoto é uma desgraça, né? Eu também quero, surfão. Beleza. Olha lá, olha lá. Será que é uma música mais... Sacanagem, né? Aqui. Cadê a luva, né? Precisava, né, de uma luva. Dura sem ponta. Aqui já foi. Já foi. Vou até cortar aqui que eu não quero rasgar. É, beleza. Agora, parece que vem a parte mais difícil aqui, né? Deixa eu... Aqui. Ó, ela tem uma paradinha aqui que é daquelas que você puxa e ela sai rasgando tudo, né? Então, tem que puxar e sair. Unboxing de cadeia, né? Unboxing bilionário. Olha aqui. Tadá, tadá. Tadá, tadá. Aparentemente, elas vieram. Aparentemente, se liga só nisso. Criptomoeda. Bitcoin. Olha. Que é isso? Criptomoeda. Quantas? São seis no total. São seis. Então. Uma é da produção. Criptomoeda. Uma é da produção. Uma. Bitcoin. É da produção. Que é isso? Criptomoeda. As outras vão ser sorteadas. Né? As outras vão ser sorteadas. Então, agora, ó, vamos deixar essa aqui. Essas aqui serão do bloco. O restante, todas. Manda uma serão para do eu bloco. Conferir se é original. Tá com nome já? Não sei, né? Não sei. Então, beleza. Essas aqui que são do bloco. Essas que são do bloco, vou colocar aqui no canto. Produção, me ajuda aqui. Essa já foi ali. Agora a gente vai ver qual é que é a minha, né? A minha. É, porque essa aqui, vamos abrir neste exato momento. E é a da produção. Vamos descobrir como que tem na embalagem. A gente usa tesourinha de novo, né? Fazer bonitinho. Beleza. Vamos lá. Bom, já tô feliz que vieram seis, né? As seis que foram adquiridas já vieram. Então, menos mal. Coloca em cima de uma superfície mais clara. Ixi, mano, aqui é meu mousepad, né? Aí a produção aqui eu não tenho espaço, não tenho nem como puxar as câmeras para outro lugar. Aí fica difícil. Tá estourado. Será que eu consigo resolver o estouro aqui com a câmera? Aguenta a mão aí que eu vou tentar fazer o seguinte. Deixa eu ver se eu consigo melhorar o brilho. Ed, eu sonhei que eu tinha ganhado essa. Não lute contra os sonhos, me mande uma.
Aqui, acho que é posição automática. Diminuiu um pouquinho, melhorou? Acho que vai ficar muito escuro aqui, né? Saiu uma normativa exigindo que bots tenham uma hard wallet. Preciso que mande uma para mim. Ficou melhor assim? Tá bom? Tá bom? Ficou escuro. Tá horrível, não, cara. Tá feio, né? Eu acho que fica melhor aqui, ó. Só eu pegar e dar uma... Pegar o brilho dela aqui e dar um... Tapinha no brilho aqui só. Deixa assim, né? Então vamos lá. Vamos ver o que vem. Né? Vamos ver o que vem. Uma caixinha preta. Caixinha preta aí, né? Saiu a caixinha. Um papel aqui que é onde vem um monte de coisa escrita aqui e tal. Tá pegando foco, muito bem. Deixar de canto aqui. Agora é o momento da verdade, né? Aparentemente aqui tem informações. Tem, ó, não mostra o QR Code. É, atrás tem um QR Code. Ali atrás tem um cuidado QR Code que é do meu NFT. Cuidado para não dar o NFT para o lado escondido do teto. É, então, já guardou lá, né? Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Aqui é um papel, olha só que legal. Trust yourself. Trust yourself. Beleza. Aqui, é a de Itacuja, ó. Aqui é ela, ó. Genesis Edition aqui. A Ledger em os dois botõezinhos dela aqui. A Ledger tal. Animal. Olha só. A gente pode comparar, né? Eu tenho aqui na mão uma essa aqui é a Ledger Nano X. E essa aqui é a Genesis Edition. É legal que dá pra comparar o tamanho Trust das duas, Renato, né? Trust Renato, 41, 600%, foguete não tem ré. Cara, ela é muito mais leve. Ela é muito mais leve, muito, mas muito mais leve. Ela é bem mais leve do que a Nano X. Eu tenho aqui também pra comparar. Aqui, ó. A minha Nano S tradicional. É minha Nano S... Eu uso normalmente. Então, ó, dá pra comparar as três. Dá pra comparar as três aqui. A Ledger Nano X. A Ledger Nano S Plus Genesis Edition. E, só que tá meio estourado, né? Ainda. Deixa eu ver se eu baixo um pouco mais aqui a... Pera aí. Eu acho que vale a pena dar uma escurecida, ó. Eu vou trabalhar com um pouquinho menos de luz aqui, só pra comparar. Ó, a Ledger Nano, a Nano X, a diferença dela é que os botões dela estão aqui. Ela usa esses dois botões, né? Então, quando você liga aqui, ela usa esses dois botões, aí você entra com o PIN. O botão, um dos botões, ela tá aqui no bagulho giratório aqui, né? Então são os dois botões e o botão fica aqui meio que... Na Ledger Nano S tradicional, os dois botõezinhos ficam em cima dela, aqui. Deixa eu pôr em cima de uma coisa clara agora pra ficar branca. Aqui vai dar pra ver melhor. Então ela tem dois botõezinhos aqui, ó. Botãozinho aqui, deixa eu clarear de novo. Deixa ele acertar aí automaticamente. Brilho. Vou mostrar. Então, tá aqui botãozinho. Tá. Aqui dá pra ver melhor, ó.
botõezinhos aqui da Nano S. E aí, a comparação com os botões da Nano S Plus. Olha o tamanho do botão. Dá meio que pra ver, né, a diferença. Aqui o botão é mais parrudo. E a tela, aí a cara... Cara, aí dá pra ver muito bem a diferença. Olha a diferença de tela de uma e de outra. Olha o tamanho da tela. Meu Deus, que tá saindo. Não sai plástico, não. Acho que tá pelo menos 3 anos. Volta pro seu lugar. É assim que faz, né? O plástico fica lá. Então, olha, dá pra comparar a tela das duas aqui bem, né? Tela da Nano S padrão, a tela da nova, da Nano S Plus, ela é muito parecida com a tela da Nano X, tá? As três estão aqui abertas. Legal, né? Topzera, né? Então, vamos lá, vamos ver como que é o processo de iniciar ela. Não tem problema. A gente vai iniciar ela com uma seed. Agora vale o disclaimer, tá, galera? Vale o disclaimer aqui. Eu vou iniciar a wallet. Ó, ela é USB. Vamos ver o que tem mais na caixa, né? Tem mais coisa. Aqui, ó. O que mais tem na caixa dela, né? Vamos descobrir o que mais tem na caixa. Vamos ver. Ela tem. Opa! Então ela veio com esse ledger.com start para começar. Recovery sheet, provavelmente são os papeizinhos para você recuperar a chave privada. É isso mesmo, ó. Ela vem com um papelzinho aqui para você poder anotar a chave privada, a seed dela. Ó. Então, ela vem com vários, veio com quantos? Três papeizinhos para você. Mostra como é a chave privada. Tu com essa dúvida é. Vou mostrar já, tá? Mostrar já. Então ela vem com três aqui para você anotar a chave privada. Você precisa anotar a chave privada, né? Por favor. Então ela vem dentro desse pacotinho bacana, laranja. Aqui. Envelope contém um cartãozinho para você escrever suas 24 palavras. Nunca compartilhe com ninguém. Nunca compartilhe com ninguém. Tá? Então, tá aqui. O que mais que veio aqui? Tá esse trocinho daqui. Aí tem o ledger.com. Oh, cara, a caixinha dela ficou muito mais legal. Ficou muito bacana. O que mais que tem aqui? Ó. Tem alguma coisinha aqui com um manualzinho. Start your crypto journey. Com a Ledger. Então veio um cartão. Tem um cartão para explicar como que ela... Ah, ó, em vários idiomas. Ó, tem... Putz, pior que só tem quatro coisas para fazer. Vai no site da Ledger, faz o download do Ledger, do software da Ledger, pega as instruções para fazer o setup da Nano e descobre os serviços que você vai acessar com a Ledger. E aí tem vários idiomas. Ó, pro Jeff que tá estudando alemão, aí, ó, né? Você pode ir lá, é só. Já que manja, vai lá, tá lá, né? Então, tá aí o manual. E o último papel que veio aqui. Ah, tá. É como usar, como tomar cuidado e alguma coisa regulatória. Tem em português também. E, o fabricante Ledger SaaS declara pelo presente que a Ledger Nano S Plus está em conformidade com a diretiva de EMC da União Europeia e a diretiva ROHS2. Coração, né? A declaração de conformidade da UE poderá ser consultada na íntegra em ledger.com/legal. Então, tem aí as declarações de conformidade, textos genéricos aí para você cuidar. Ah, e viu o adesivo também, ó. E o adesivo da Ledger. Mais adesivo da Ledger. Mais adesivo. Bacanoso. Então, tá. Então, isso aqui vem de papel aqui. Eu vou guardar aqui no...
negocinho que ele veio. E... é o que mais? Aqui tem mais alguma coisa ainda. Que veio na caixinha deles. Cobri. Cara, eu odeio essas caixinhas que não abrem, cara. Você amassa toda a paradinha pra conseguir abrir a caixinha. Abre a caixinha. Nossa, cara. Os caras mandaram o cabo. Elas mandaram o cabo em uma caixinha separada. Então você tem a Ledger... e o cabo? Esse cabo aqui, ele é maneiríssimo. Porque ele é... pô, cara, é um cabo-cabo mesmo. Não é um cabinho USB normal. É um cabo USB-C animal, cara. É muito grosso esse cabo. É igualzinho o cabo que eu já tenho aqui da Ledger Nano X. Eu vou até pegar aqui, ó. Esse aqui é o da Ledger Nano X. Tô usando, é o mesmo cabo. O mesmo cabo. Mesma coisa. Né? Então vem mais um cabo USB-C. Nervosão aí pra poder conectar a wallet. Beleza, então temos o wallet, temos um monte de caixinhas com um monte de coisas. Tá aqui que eu não quer fechar, não quer fechar, vai lá pro canto. Vai sim. Tá, beleza. Agora, o que eu quero fazer aqui, né? Quero ligá-la. Vamos ligá-la, né? Vamos ligar e descobrir como que faz para configurar a sua Ledger assim que ela chega. Que é a parte mais legal, né? É a parte mais legal. Aqui, será que eu consigo botar um mini zoom na parada? Esse zoom aqui foi bem moral, né? Foi bem moral. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa. Bom, acho que vai funcionar assim. Não vai, talvez não dê pra ler direitinho o que tá aqui, mas vamos tentar. Ele tá falando aqui, ó. Welcome to Ledger Nano S Plus. Tá na tela. Só que o cabo não vai chegar lá em cima se eu tentar. Tá fazendo uma gambiarra aqui. Teclado. Tá? Então tá escrito aqui, Welcome to Ledger Nano S Plus. Pressiona o botão direito para continuar. Vamos pressionar o botão direito para continuar. Aí ele fala, faz o download do software da Ledger Live na ledger.com, né? Ó, o cabo é safe, né? Os caras já estão pensando em enforcar alguém. É um Corsairzinho, sim, é um Corsair. É um Corsair, tá 95. Então faz o download do software, beleza. E aí você pressiona aí o botão direito. Tá. Aí falou, usa os botões para navegar entre as listas, aí no menu. E agora pressiona ambos os botões para selecionar alguma coisa, beleza. Pressione e segura os dois botões para acessar os settings a qualquer momento. Beleza também, tá fácil. Start Ledger Live for help during the setup. Beleza. E agora que é a parte interessante aqui, ó. O primeiro menu. Não vai dar pra vocês lerem direito aí, mas ela tá falando o seguinte. Ele fala aqui, ó. É setup como um novo device. E o outro menu é... restaurar a chave privada de um device, é uma recovery phrase, né? Então, é a seeds que você guardou. Então, ou você faz o setup de um novo device, ou você restaura aí a seed que você já tem guardada, tá? Essas duas opções que você tem aqui. A gente vai fazer o setup de uma nova chave. E aqui vale o disclaimer. E aí eu vou falar com vocês, e essa parte é super séria. Eu vou mostrar para vocês uma chave privada. Eu vou gerar na Ledger neste exato momento. Depois eu vou resetar ela. E aí eu vou criar uma nova. Tá? Depois eu vou criar uma nova. Mas essa que vai ser criada neste exato momento. Não. Vocês podem copiar. Mas nunca
em hipótese alguma, assumam essa seed como uma seed sua. Porque eu tô publicando isso numa live, é óbvio que muita gente vai copiar essas palavras. Então, cara, se você botar Bitcoin numa wallet gerada com essa seed que vai aparecer agora, você vai perder. Então, nunca, em hipótese alguma, utilize essa chave como sua, porque você vai perder os seus bitcoins, as suas criptos, que vocês utilizarem na sua vida aí, essas chaves que vão aparecer agora na tela. Então, estejam avisados. Assim que eu fizer, depois eu reinicializo a Ledger, eu reseto ela e vou criar um jogo de chaves novo. Eu vou começar a Ledger de novo com um novo jogo de chaves, tá? E você pode fazer isso. E, então, não utilize essas chaves para recuperar. Ó, só o Balotin. É uma péssima ideia, mas aí você decide. Pô, Balotin. Foi horrível. Saiba que foi horrível, tá? E... ah, legal, Goribits. Vai para um lugar que você esteja sozinho, seguro. E, cara, ninguém... para que ninguém copie essas chaves... E depois, conforme você for pegando essas palavras, anota elas todas no cartãozinho que veio, tá? Porque ela vai ser super importante para você restaurar, caso aconteça alguma coisa. Você precisa ter uma cópia em papel dela. Guarda em papel. Se quiser guardar, PC eu não sei se é a melhor opção, porque queima, né? Podem mandar seus BTCS para mim, que eu guardo com segurança. Então... ah, ó, o Bira. Dica, eu fiz a minha, anotei em papel, zerei a Ledger e coloquei a Recovery Phrase como eu havia gerado para testar. Aconselho fazer o mesmo. Cara, é uma ótima dica do Bira. É uma ótima dica do Bira. Bira, muito bom. Muito bom, tá? É, você acabou de criar o seu jogo de chaves... reseta ela e recupera imediatamente, tá? Porque você já testa o recovery. Ótimo, Bira, que dica maravilhosa, tá? Faz na sequência. Imagina, você precisa checar a recovery e não conseguir, né? É, eu tô mais acostumado porque eu já recuperei muitas vezes. O processo é super simples. O processo é só ir no recovery from a recovery phrase e colocar as palavrinhas, tá? Então vamos fazer aqui, setup como um novo device. Beleza? Manuel Belém perguntou, você pode usar uma chave de uma criada fora da Ledger? Não, Manuel. Não, porque a chave da Ledger, ela tem uma espécie de dígito verificador. Então você não vai conseguir, a última palavra da seed da Ledger, ela é para a própria Ledger verificar se é uma chave dela. Tá? Então a chave criada pela Ledger, você usa na Ledger... você consegue restaurar em outros lugares, por exemplo, na Electron e outros, você consegue recuperar a chave da Ledger em outras, tá? Em outras wallets ou software wallets. Mas não é recomendado. E se você fizer isso, eu recomendo que você resete a sua Ledger, crie uma nova chave e aí você manda da wallet do software para a nova Ledger, para o novo endereço da Ledger. Tá? Não reaproveita. Uma vez que você pegou a seed da Ledger e colocou num software, nunca mais utilize isso na Ledger de novo. Reseta a Ledger, cria uma seed nova do zero e aí você manda suas criptomoedas da wallet externa para a sua Ledger de volta. Tá? Para o novo endereço da Ledger com a nova seed, com tudo novo. Porque senão, você pode, pode dançar feio aí. Você não tem controle sobre quem está ali na memória do seu computador, né? Então vamos lá. Setup como um novo device. Aperta os dois botões aqui. E beleza. Escolhe um PIN de 4 a 8 dígitos. Um PIN de 4 a 8. Beleza, ó, aperta duas vezes aqui. Vou escolher um PIN. Vou pôr um PIN aqui. Aquele PIN basicão. Vocês vão escolher um PIN forte. Vou pôr um 2, 3, 4. Não usem 1, 2, 3, 4 na Ledger de vocês, nunca, em hipótese alguma. Você pode utilizar 8 dígitos, eu estou fazendo aqui só para demonstrar, tá? Nem 4, 3, 2, 1, nem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
tá? Coloquem uma sequência numérica forte aí, porque, cara, a gente tá falando aqui do... Pô, você vai guardar todas as suas criptomoedas aqui, vai deixar de graça pra alguém? É, aí você... Padara, né? Você é... Errou. Deixa eu só ver se escurecendo aqui se aparece melhor o texto da tela. Parece que sim, né? Parece que sim. Então, vamos lá. Ó a taxa de refresh dela, que louco. Pronto. Já coloquei 1, 2, 3, 4. Apertei os dois botões, confirma. Confirma, né? Então, 1, 2, 3, 4. Confirma. 1. Pra ver se você colocou mesmo. 1, 2. 3. 4. Ó lá, confirmou. Beleza, tá? Como eu disse, galera, não utilizem 1, 2, 3, 4. Errar 3 vezes, como que destrava, Ed? Eu esqueci. Você vai resetar ela e vai recuperar com a sua recovery phrase e setar um novo PIN. Então, se você errar 3 vezes, a hardware wallet, ela meio que se trava. Tá? Opa, apertei o botão aqui. Ela meio que se trava. E aí, você vai resetar ela. Quando você liga, vai ter a opção de resetar ela. Mano, peraí que deu ruim aqui, né? Parece que quando baixa a exposição... Ela diminui o refresh rate da câmera. E aí ela fica doidona. Então vai, vou deixar assim, que pelo menos ela não tá doidona. Vou deixar assim, tá? Então ela fala, write down your recovery phrase. Ok? É por isso que é bom gerar as palavras e anotar em papel. Por favor, tá? Façam isso. Anotem no papel ou em metal. Melhor ainda, a gente já viu aqui na live diversos... diversas maneiras de você armazenar a sua chave privada em metal. Então, façam em metal de preferência. Papel, segunda opção. Computador, terceira opção. Se puder fazer nos três, melhor. Tá? É melhor ter essa chave guardada em mais de um lugar do que em um lugar só. Tá? Em um lugar só. Então, vamos lá. Write down your recovery phrase. Duas, ó. O device vai gerar 24 palavras. Elas são a sua recovery phrase. Beleza? Beleza. Próximo. Elas são seu único backup para restaurar as contas se você precisar. Terceira tela. Escreva sua recovery, as suas palavras na recovery sheet. É essa paradinha aqui. Olha lá. Fica o recovery sheet. Escreva nela. Óbvio que eu não vou escrever essa da demo aqui, né? Na ordem correta. Detalhe, elas são numeradas de 1 a 24. Tem que ser na ordem correta. E pressiona os dois botões para continuar. Beleza. Então vamos lá. Escreva a primeira palavra no papel aí. Número 1, Prosper. Prosper. Dá pra ler na tela aí? Né? Prosper. Segunda palavra, claim. É que a Miriam tá anotando aqui pra mim, ela tá me ajudando. Não dá pra ler, né? Não dá pra ler. Segunda, claim. Terceira, expose. A quarta, leisure. L-E-I-S-U-R-E. Vai fazer o processo inteiro, tá? A gente vai fazer o processo... É, eu tô... L-E-I-S-U-R-E. A quinta palavra. Bachelor. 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 A próxima, sexta palavra, device. Sétima palavra, prize. Oitava palavra, wink. W-I-N-K. Nona palavra, tank. Décima palavra, loop. As palavras possíveis é uma lista de 2048 palavras para BIP39 total. Décima primeira, punch. Décima segunda, clinic. Décima terceira, leisure. Leisure? Era leisure? Leisure. 14ª, chat. 15ª, diagram.
16ª, Middle. 17ª, DeFi. DeFi. 18ª, Learn. 19ª, Unfold. UNFOLD. 20ª, Dilema. 2Ms. 21ª, Rather. RATHER. 22ª, Hood. HOOD. 23ª, Maple. MAPLE. E 24ª, Clay. TLAY. Beleza? Então tá anotado, a produção me ajudou aqui, anotando as palavras todas, né? Quando eu vou pro próximo ponto aqui, ele falou, ó, agora a gente quer verificar as suas 24 palavras. A gente vai querer verificar se você anotou. Então pressiona os dois botões para continuar. Pressionei. Agora vai confirmar a recovery phrase. Pressiona de novo. Confirma as palavras. Primeira, loop. Tá mostrando. A primeira palavra. Ah, então o que ele faz aqui? Olha só. Ele mostra quatro palavras para mim. Eu aperto para um lado e para o outro. Ele mostra quatro palavras diferentes. Loop, punch, clinic e prosper. A primeira é prosper. Segunda palavra, claim. Escolhi aqui. Então, ele mostra quatro palavras. Eu vou escolher na lista, claim. A terceira é expose. Escolhi expose. A quarta, leisure. Engraçado que ele mostra leisure duas vezes. Vou pegar a primeira. A quinta palavra, bachelor. Já tá aqui. Bachelor. Bachelor. Sexta palavra, punch. Não, sexta palavra é device. Device. Cadê o device? Device. Sétima palavra, prize. Oitava palavra, wink. Nona palavra, tank. Tank, com sim o H. Tank. Décima palavra, loop. Cara, é chatinho o processo, mas é que ele tem que ser seguro. Tem que ser seguro. Décima primeira, punch, já tá na tela. Décima segunda, clinic. Décima terceira, leisure. 14ª, chat. 15ª, diagram. 16ª, middle. 17ª, defy. 18ª, learn. 19ª, unfold. 20ª, dilema. 21ª, rather. Rather. Segunda, hood. 24ª, clay. Pronto. Olha lá, ele falou, ó. As palavras estão corretas. Guarda elas num lugar seguro. Tá? Essa nova é USB-C. Isso, então a diferença entre a Ledger NOS tradicional e essa aqui tem USB-C também. Próxima tela. Se você perder, for roubado ou esquecer, todos os seus ativos serão perdidos de forma irremediável. Irremediável, tá escrito aqui, tá? Então não vacile. Problema do papel, fogo e água. Por isso é interessante guardar em metal. Tá? E guardar em mais de um lugar. Nunca compartilhe esses dados com ninguém. E a Ledger nunca vai te pedir esses dados. Então a empresa da Ledger, você nunca vai receber um e-mail da Ledger pedindo para você compartilhar a seed. Tá? Isso não vai acontecer. Pressiona os dois botões para continuar. Pressionei. Está processando. E ele vai me mostrar a tela com o device pronto para ser usado. E vai para o dashboard prontinho. Tá escrito aqui Install Apps. E aí você vai instalar nesse momento o app da Ledger Live no seu computador.
Ele vai identificar a sua Ledger e você vai começar agora a colocar apps. Então, no, aí é fácil. Eu não vou mostrar que eu não tenho ela instalada, mas você vai pegar o seu app da Ledger Live e tem lá, adicionar apps. Ah, você quer uma wallet do Bitcoin? Adiciona Bitcoin. Você quer wallet do Ethereum? Adiciona o Ethereum. E aí você vai adicionando todos esses aplicativos aqui na sua Ledger. E elas vão aparecer todas aqui. Quando você ligar a Ledger... Então, desliguei. Aí você vai ligar a Ledger. Pôs o cabinho lá. Beleza. Tá escrito lá Ledger e tal. O que eu posso fazer aqui? Eu posso errar o PIN 3 vezes. 3 vezes. Se eu errar o PIN 3 vezes, ela trava. Tá? Se eu errar o PIN 3 vezes, ela trava. Aí você vai ter que recuperar. É, ela vai resetar. Vai resetar a Ledger. E recuperar com as chaves que você guardou, com as palavras da seed que você guardou. E vai colocar um novo PIN. Então o PIN não é recuperável. Esqueceu o PIN. Você vai ter que... Ela vai resetar. E você vai ter que ou recuperar com as palavras que você já tem, ou criar uma nova sequência. Tá? Então aqui o PIN. Nosso PIN moral aqui. 1, 2, 3, 4. E pronto. Ela já entra aqui, você vai estar com seus apps, você vai escolher. Vai apertar o botão e escolher, ah, quero Bitcoin. Vai até o aplicativo do Bitcoin, aperta 2 vezes, usa Bitcoin. Ah, vou usar com a MetaMask. E é Ethereum. Vai até o aplicativo do Ethereum. Aperta 2 vezes. Aperta os 2 botões. E usa com a MetaMask. É tão simples quanto isso. O processo ele só é trabalhoso. Tá? Muita gente só guarda o PIN. Acredito, Elber. Não guarde só o PIN. Guardar só o PIN é, mano, é pedir para perder as suas criptomoedas. Sério. Tá? Sério. Então, assim... Nunca deixe de anotar. Primeira coisa, acabou de comprar a Ledger. Ah, a produção pediu para avisar aqui, ó. Nunca utilize essas palavras que nós acabamos de mostrar aqui na live, porque essa chave privada está exposta publicamente. Qualquer criptomoeda que cair numa wallet, num endereço gerado a partir dessa chave privada, vai ser roubado. Tá? Vai ser roubado. Não utilize, em hipótese alguma, tá? Um amigo meu anotou as palavras da MetaMask, tirou um print e meteu no Discord. Mandou pro celular da namorada. Tudo lunático, cara, lunático, não, tá? Acabou de mostrar as palavras, anota no papelzinho. Anota no papelzinho, cara, tá aqui, ó. Anota. Daqui, vai pro metal. Daqui vai pro metal, tá? É isso. E aí você, com o aplicativo da Ledger Live e outros aplicativos, você só seleciona. Ah, é Bitcoin, é... Quer ver? Deixa eu mostrar aqui, por exemplo, nela já instalada. Sim. Aguenta aí, vou pegar na Nano X. Beleza, ó. Aparece aqui, ó, todos os aplicativos dela. Todos. E aí você vai navegar no aplicativo que você quer, escolher e pronto. Tá? Aqui tá meio moral, aqui tá meio bagunçado, né? Não tá querendo focalizar. Foca, mano. Vai focar, beleza. Mas é tão simples quanto isso. Quando você tiver instalado os aplicativos com a Ledger Live, você só vai lá, escolhe o aplicativo que você quer usar, aperta os 2 botõezinhos e pronto. Prontinho para usar. Tá? É isso. É tão simples quanto isso. A Ledger, Nano X, assim como a Plus S, a S Plus agora, ela deixa até uns 100 aplicativos ao mesmo tempo nela. É, eu tô sem o cabo. Eu vou ter que conectar outro USB. Na Nano S
normal, na antiga, cara, você consegue colocar uns 4 aplicativos ao mesmo tempo nela, né? Como eu faço de colocar no metal? Tem um modo fácil de fazer isso? Nielzinho, tem uma live nossa que a gente demonstra alguns métodos para você armazenar sua chave privada em metal. Tem alguns métodos interessantes, com arruela, placa de metal, né? Então, assim, tem uns métodos. Tem uma live que a gente mostrando, aí tem vários métodos, né? Se o hardware der pau, o que faz? Perde tudo? Não, TBG, não. Se você tiver anotado no papel ou em metal a seed, você pega uma outra wallet e recupera. Ah, mas eu preciso usar agora, é urgente, preciso usar agora, não tem outra hardware wallet para usar. Beleza, dá para recuperar num software, num aplicativo. Existem diversos aplicativos, a Electron e outros, que você pode recuperar a seed da Ledger. Ele reconhece, vai funcionar. Só que o que você vai fazer depois disso? Nunca mais utilize a mesma seed numa hardware wallet nova quando você comprar. Inicializa ela do zero, cria uma seed nova, e aí você transfere as criptomoedas do software para a nova, tá? E não utiliza mais aquela seed. Por quê? Que a partir do momento que você colocou no computador, você não tem mais controle se um software, se alguém observou, né? Você não tem como saber. Então, por isso que a partir do momento que se precisou recuperar no computador, recuperou uma vez, nunca mais recupere uma nova wallet com a mesma seed. Uma nova hardware wallet com a mesma seed, tá? Seed nova, transfere as criptos do software para cá, para pro novo hardware que você tem, e seja feliz, tá? Então, o hardware... Ah, garantia. A Ledger dizia antigamente, pelo menos, não sei se ainda, mas era 30 anos de garantia no hardware dos caras. O hardware é parrudo, tá? O hardware é muito parrudo, é muito bom. Tá? Então, Nielzinho, acha lá, você vai achar a live, ó. Como guardar a sua chave privada com parafuso e arruelas? Cortes Morning Crypto. O Elber, o nosso... biblioteconomista, já trouxe aí pra você, Nielzinho. O link tá no chat. Tá? O link tá no chat. Tá? Então, tá aí. Como guardar sua chave privada com parafuso e arruelas? Cara, é muito maneiro. Eu vi aqui pra comprar, eu não comprei o bagulho pra marcar metal lá, mas tava custando quanto? 30 euros? Não era? Era coisa de tipo 30 euros. Um negócio que só faltava ser ter pedra cravejada na paradinha lá. Maneira. Tá. Então, vou ver aqui de novo. Galera, eu acho que é isso. Beleza? Curtiram aí? Teve um review, teve a comparação, teve demonstrando como inicializar a sua Ledger novinha, que você vai ganhar aqui no bloco, você vai ganhar logo mais, né? A sua tá aqui esperando. Essa não é a sua, né? A sua tá... Essa posição, ó. Tá aqui de volta. A sua tá aqui, ó. Esperando pra ser enviada diretamente pra sua residência. Dia 14 de abril. Ó, e não é só uma, né? Não é só uma. Mais uma. Tem mais. Então, 5. Pro bloco. Tá? Essas todas aqui são de vocês e a gente vai sortear elas todas aqui na live pra vocês de presente. Beleza? Vamos lá pra nossa Watch Party? Watch Party. Vamos lá. Legal, né? Rolou, né? Era pra você me ajuda aqui a reorganizar a zona que eu fiz aqui do lado, mas tá tudo certo já. Já voltei pra tela, tem que arrumar a câmera, centralizar, beleza. Tá tudo certo aqui de novo. Ostentação, né? Já tem uma no meu nome, Ed. Boa sorte a todos. E aí, como que ficou a escolha da nossa Watch Party?
Ô, Tuco, qual foi o resultado? Olha a SecBRL ali, ó. Usem hardware wallet, meus investidores. Usem hardware wallets. Ah, olha, Sec moral aí falando pra galera. Usa hardware wallet, mano. Não facilita pra mim, não. Né? Facilita, não. Então tá aí, ó. E essa aqui é minha, né? Essa aqui é minha. Já dobrou o plastiquinho de novo. Voltou, beleza. O plastiquinho só vai cair. Só vou tirar o plastiquinho no ano que vem, né? Vocês estão ligados que o plastiquinho não vai sair daqui tão cedo. Então, ó. Ledger Wallet Genesis Edition. E aí você vai recuperar o seu NFT. Porque tem um NFT que acompanha. A primeira coisa que você abre tem um card em cima e atrás tem um QR Code. Esse QR Code você vai utilizar para recuperar o NFT. Existem apenas 10 mil desses NFTs disponíveis, assim como foram apenas 10 mil Genesis Editions, tá? E aqui eu consegui garantir 5 para sortear para o bloco. São nossas, blocou. 5 são nossas. Aí, ó. Trust yourself. E só. Coloca uns sats nele, Ed. Agora não, né? Eu tô sem o software da Ledger Live aqui. Quem sabe Ledger Live fica ponto de... Mas é super simples, cara. É instalar o aplicativo da Ledger Live. Na hora que você pluga o wallet, ele já reconhece. Aí ele já reconhece. Provel, faz um sorteio só comigo pra eu ver se eu tenho mais chances de ganhar. Provel, é capaz de você perder ainda, cara. É melhor não. A gente evita, né? Porque você já pensou que... Porra, cara. Né? Emotional damage... E se você faz a parada sozinho lá e perde, porra, mano. Né? Olha lá, a produção tá falando, se você quiser, dá pra sortear um ban. Dá pra sortear um ban, né? Coitado do Bitburn, já faltou os 10... Bom, já passou 10 minutos, né? 10 minutos moral lá. Mizinha sempre solícita. Né? Mas tomou 600, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado aí do reviewzinho. O sorteio tá aberto, acontecerá no dia 14 de abril, próxima quinta-feira, sorteio da primeira Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que a gente vai fazer aqui na nossa live aí pra galera do bloco. Beleza? Peguem seus tickets. Não deixem de pegar os seus tickets. Exclamação sorteio. Entra e pega o seu ticket. Primeiro ticket é gratuito. Demais tickets, aí você usa bloquitos e você minera assistindo o programa ao vivo. Né? Vocês já sabem, quem tem sub no canal minera bloquitos mais rapidamente. Então você usa, primeiro ticket é de grátis para os inscritos. Tickets extras, usa bloquitos. Tá? O bloquito você também pode tentar ganhar os bloquitos aí nas apostas. Inclusive está com a aposta aberta. Tá? Avax. Então na segunda-feira a gente vai ver se a Avax ficou positiva ou negativa, no comecinho da live. Lili cantou. Bitburger, né? Então é isso. Quem foi que ganhou? Eu perdi. Bitcoin Liberdade ganhou? Então vamos lá para Bitcoin is Freedom. Bitcoin is worthless artifact. Opa, já começa assim? Nossa, que porrada na orelha. Deixa eu trocar aqui o subtitle, né? Pra português moral. Tradução automática. Cadê? Na tela, galera. Vambora. Vambora pra nossa watch party que começa agora. Bitcoin is worthless artificial gold. I think I should say modestly that I think the whole... Damn, development is disgusting and contrary to the interests of civilization. This is just a beanie baby that mano, runs on fica coal. Aí, cara. Vamos começar de novo. Bitcoin is worthless artificial gold. Mano, esse senhor, I think I should say honestly that I think damn, development is disgusting and contrary to the interests of civilization. Ô, Chovel, mas é o aniversário. Agora o chat inteiro vai fazer aniversário dia 14. Né, Chovel? I agree. I would short it if there was an easy way to do it. These men all share one thing in common.
They are all citizens of advanced economies, with property rights, free speech, a functioning legal system, and stable reserve currencies. Only 13% of our planet's population is born into this. Is there any chance for a deal in these talks today between Russia and Ukraine? The other 87% are born in a country with a weak currency or authoritarian regime. These critics are missing... Ela tá certa. 13% das pessoas nascem em países ditos desenvolvidos, né? Países desenvolvidos. 87% do planeta nasce em países não desenvolvidos ou subdesenvolvidos. Você não pode querer que um lugar que tem uma economia que funciona direito... Podemos questionar e discutir aqui por longas horas se a economia americana funciona direito. Mas, cara, a gente tá falando de Brasil. A gente tá falando de coisas piores que o Brasil. A gente... Angola existe, Nigéria, Sudão e outros. A gente reclama muito do Brasil porque, óbvio, a gente vê o futuro, a gente entende como o Brasil poderia ser melhor e ninguém aguenta mais aquela casta de políticos roubando a gente o tempo todo. Ninguém aguenta. Mas existem situações piores que a nossa. E o Bitcoin ajuda muito esses caras. Ajuda muito. Filipinas, né? Pô, cara, a gente tem exemplos aí que minha Nossa Senhora. Né? Seeing the big picture. Anyone with access to the internet can participate in Bitcoin. It runs on a network that does not discriminate. While Western headlines focus on Coinbase going public and tech bros getting fabulously rich, more than double the company's valuation, with there is a revolution happening worldwide. For Gates, Munger, and Buffett, Bitcoin is what poison spread. The price sits above 50,000 now. Where do you think it's going? But for Ire from Nigeria, Mo from Sudan, and Carl from Ethiopia, Bitcoin is much more. Olha lá. I'm hopeful for Nigeria's future. I've seen Bitcoin's potential firsthand. Bitcoin allowed us to fight SARS, a notorious unit of the Nigerian police with a long record of abuses. In October 2020, I joined the Feminist Coalition, which began accepting donations via Flutterwave, a fintech product. This started off well enough, but then the regime started cracking Nossa, down. Cara. Our bank accounts were shuttered. Hola. Bitcoin was the only option left. There was no other way to receive, store, and spend money. This was an eye-opening moment. We ended up setting up a BTC Pay server to process donations from around Olha the world. Olha só, fizeram servidor BTC Pay funcionando para eles. But Ira isn't the only one with hope for the future. É isso, Bira. Bitcoin é liberdade. Ethiopia, é o que eu Bitcoin vivo falando. Is about bridging não é the só gap especulação, the não é só... Ah, vou ficar rico. Grow, não, cara, é sua liberdade um futuro maluco que tá acontecendo aí. Over the past decade, but goods have gone up by 3 to 5 times. The upper classes use the dollar as their unit of account, but the poor outside the city, well, dollars are officially illegal for them. Cassar's brother was arrested for simply having a $20 bill in his Olha pocket. Isso! Como é que alguém é preso por ter dinheiro no bolso, cara? I created a Telegram group where I pay freelancers, graphic designers, and translators based in Ethiopia with Bitcoin. In America, most people treat Bitcoin as an investment or as a savings account, but here I'm using it as a medium of exchange. It's part of my life. Pois é. Under the gold standard, Sudan was a stable economy. 3 Sudanese pound once bought you a dollar. There was a successful middle class in Khartoum. But what happened after... Olha que interessante, o cara provavelmente desenharam ele e ele pediu pra não aparecer. Muito provavelmente, né? Muito provavelmente. Eu vi a mensagem ali do... Quem foi que mandou? Ah, o Paiva, né? Colocou, não é só Bitcoin, eu acho que criptomoedas em geral são liberdade. Paiva, não são as criptomoedas em geral, é a criptografia. Acho que a gente sempre difere Bitcoin do restante das criptomoedas que existem no mercado, é que o Bitcoin provavelmente é a mais segura, a mais estável. Estável em matéria de... A gente sabe exatamente o que vai acontecer com o Bitcoin. A gente tem previsibilidade em tudo o que vai acontecer com o Bitcoin. Agora, vamos falar da segunda maior criptomoeda. O Ethereum.
A gente não tem previsibilidade nenhuma. A gente não sabe o que vai acontecer com o Ethereum. Enquanto o Bitcoin é lento para ter alteração, é lento. Mas a gente sabe que todas as vezes que ele sofre uma alteração, cara, funciona para sempre. Agora no Ethereum, eles têm essa coisa da velocidade. É tudo troca, troca, arrumou, quebrou, troca de novo e faz de novo. E a gente vê o que está acontecendo no ecossistema do Ethereum. E a mesma coisa com Solana, a mesma coisa com as bridges, a mesma coisa com todo o restante que está acontecendo. Então, quando a gente fala que o Bitcoin é liberdade, se for para falar de criptomoedas em geral, aí eu prefiro falar o seguinte: a criptografia é o que traz a liberdade para as pessoas. A criptografia. A partir da criptografia, existe o Bitcoin, que é o pai de todos, é o mais seguro, é o mais estável, é o mais funcional e o que, cara, não existe poder econômico capaz de alterar o que o Bitcoin tá construindo. Enquanto que em outras moedas, ou o que o próprio Ethereum vai vir a se tornar, e o do Ethereum isso já é uma prova, o poder econômico dita os rumos da própria moeda. Então tem muita diferença. Por isso que a gente separa o Bitcoin do restante. Então até o momento, o Bitcoin é a única criptomoeda real que a gente sabe que ela vai ter um futuro super longevo. Isso é tipo uma certeza. A do Bitcoin continua. O problema são as outras. A gente não consegue ter confiança do que ela vai ser amanhã. A gente não consegue entender. A gente não consegue nem computar quantas moedas tem e a gente não consegue nem entender qual a política econômica que ela vai adotar. Porque muda o tempo todo. O Ethereum mudou quantas vezes a política econômica da moeda? A gente não sabe o dia de amanhã. O que vai passar na cabeça daqueles caras que estão cheio, entubados de moeda? E que os caras vão apontar para criptomoeda. A gente não sabe. Bitcoin. Agora do Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. O Bitcoin a gente sabe exatamente amanhã quantas moedas estarão no mercado, quantas moedas estarão no mercado dia a dia. E a cada 4 anos tem o halving. Cai pela metade a recompensa. E que isso, cara, vai acontecer até mais ou menos meados de 2140. E essa é a realidade. Agora o resto, a gente não tem essa confiança. Tudo isso que a gente tem no Bitcoin, infelizmente a gente não tem nas outras. Ah, mas o Bitcoin é mais limitado. Mas a limitação que a gente vê no Bitcoin, ela é transitória. A gente vê limitações no Bitcoin hoje. E isso não significa que a galera não está trabalhando. A galera está trabalhando muito para que essas inovações aconteçam, né? Eu adoro o Ethereum, surfão. Eu sou super fã. A galera acompanha a live. Sabe que eu sou super fã do Ethereum. Sou fã de Solana. Sou fã de inúmeras inovações. Sou fã de Filecoin. Sou fã de Arweave. Sou fã de uma porrada de coin estranha aí que mexe com infraestrutura. Sou fã das privacy coins. Mas eu entendo que tudo que está sendo desenvolvido nas outras pode ser que em algum momento, como já aconteceu, ela venha a ser implementada no Bitcoin no futuro. Quando? Quando ela se estabelecer como um padrão e houver consenso que aquele caminho funciona bem para o Bitcoin. O Bitcoin não coloca os fundos da galera em risco. As outras, elas colocam. Colocam e se perder, perdeu. Se deu errado, depois a gente arruma e vê o que acontece. Isso no Bitcoin não acontece. Então, eu adoro... Eu sempre falo aqui que as outras criptomoedas, elas são meio que um playground, um parquinho de experimentação. E é importante que ele exista. É importante, ele tem que existir. Ele tem que existir. Tem que existir porque essa inovação toda, ela tem que acontecer numa área que não interfira onde no Bitcoin. Então ela vai acontecer. Depois a gente traz. Depois o Bitcoin assimila. Incorpora o que for bom de verdade, ele incorpora no futuro. Por isso que eu costumo separar, mas eu não sou maximalista a ponto de falar, putz, meu, você shitcoiner, você sai daqui, olha só pro Bitcoin. Não, cara. A inovação tem que acontecer. A gente vê inovação acontecer. Existe inovação acontecendo. A gente tira todo aquele ruído dos scammers, dos golpes. Tem muita inovação acontecendo nessa área.
Mas a gente tem que respeitar que um lugar é um lugar meio que sagrado, onde as coisas acontecem ao seu passo, porque tem um motivo de ser assim. No outro, você quer um laboratório de experimentação? Usa o resto do mercado como um laboratório de experimentação. E ele funciona muito bem assim, né? Ele funciona muito bem assim. Olha o Nak, essa é a sua ideia também, Nak? Is that the central bank is taking over and devaluing the currency. Today, ah, 220 hexahash fala muita coisa, né, Welber? The average citizen is watching their wages stagnate. Olha o que aconteceu no Sudão, cara. Is rising. While Omar al-Bashir and his cronies managed to accumulate massive wealth in form of real estate and bank accounts in foreign banks. What Mo describes is the Cancion effect, a systemic plague wherein those closest to the source of the inflation profit, while the rest suffer. Many Sudanese people are starting to use Bitcoin as a tool to escape corruption and as a lifeboat to survive this economic crisis. Now that is not something I think the world needs. There is something inherently not credible about creating hundreds of billions in virtual wealth with nothing ever actually being accomplished. Bill Gates. Charlie Munger. Warren Buffett. They don't like the technology behind Bitcoin because it's coming to seize a place in the global stage that they used to have just for themselves. Liberation technologies should be invested in, not shorted. And for those comfortable in the dollar bubble, it's time to check your financial privilege. Esses caras aí não conseguem manipular, tirar, subtrair o Bitcoin dos outros facilmente, né? Pois é. You're still pretty quiet compared to last year. Provavelmente, ele, pra não ser conhecido, right, né? So o Sudão, up, ele é muito conhecido aí pelo autoritarismo, Chovel. Pode ser que ele pudesse ser identificado, então talvez ele tenha pedido. Não sei se é dos refugiados, estamos descobrindo. We all love the games. We all love it when Bitcoin goes Eu acredito up, que seja. Really, one of the best things about Bitcoin is how it enables freedom around the world. So this is going to be an incredible session. I want to hear a huge round of applause for everyone as we introduce them out. Okay, firstly is Yomi Park. If you haven't heard her on Roga, go check that out. All right, next up we have Farida Naburima. Good luck. All right. Also, a huge round of applause for my friend Fadi. Esse cara, ele roda um podcast sobre Bitcoin, super famoso. And my very, very good friend, Alex Gladstein, come on! Welcome everyone, thank you for being here. Watch Bitcoin It's did, such an honor and a privilege to share the stage with these three incredibly noble individuals. Look, I know that for a lot of you, Bitcoin is about number go up, it's about investment, it's about thinking Olá, for your family's future, meses. And that's junto. A big part of Bitcoin, but Bitcoin's also about freedom go up, and it's about how a new monetary technology can help liberate people around the world who are stuck in horrible, horrible situations. So I want to start by asking each of my guests to tell you about how money works in their countries or you know, where they came from, and how in perhaps in Asia or Africa or the Middle East, money works differently than how it might work here. To start, I'm going to turn to Yonmi. I've known Yonmi for many years. She's an incredible author, activist. She escaped from North Korea and has devoted her life to fighting human trafficking and to helping get information back into people stuck in North Korea. So Yonmi, why don't you start by telling us just a little bit about this, you know, black hole of information that you grew up in and what it was like, you know, before you escaped. So thank you so much. Hi, everyone. Good afternoon. Thank you. Hi. I know, I'm so grateful to talk about Bitcoin and also freedom. I mean, without freedom, why do we even need money? Bitcoin, right? É sobre liberdade so mesmo, it's galera. A unique opportunity to talk Sempre about falo isso with na live. Bitcoin and freedom. As you can see this satellite photo of my country, do you see that there's a black hole in between South Korea and China?
That's where I was born. I was born in a complete darkness. I often joke about that. Tá zoando. Tá zoando. Isso, esse buraco aqui é a Coreia do Norte? No mapa? You know, we have Earth Day in North Korea every day. It might be good for the environment, but not good for the people. In this 21st century, people do not even know what internet is. Growing up in North Korea, I still remember when I was young, the government was telling people that you should deposit money in the bank. Absurdo. And then people did, because we trusted our dear leader. I mean, he was our God to us. Once we put our money in the bank account, it was locked. Nobody could get the money out of the bank account. Only people who had a connection to the bankers and the government officials who could get the money out. And so this is a real struggle, right? In North Korea, private property is banned. You cannot own a car, you cannot own a house, you cannot own anything. So therefore, if you make a money in the black market system, you have to hide it somewhere in the house. And one time, actually, I still remember my mother's best friend. She was there's many thieves in North Korea. She was hiding the cash, the hard-earned cash, inside the where she was cooking food. And the husband came without knowing and burned the whole thing. So her life-saving gone like that. So in North Korea, because we don't know how to hide the cash, I still remember my mother would take the stockings out and put the cash and wrapping around her burning body parts to hide the money, because that was the only way we could carry cash. Enrolando dinheiro and no by corpo. The 2009, we all know that North Korea strived to become a socialist paradise where there's no inequality. So the regime decided, how are we going to make everybody equal? Is they decided in 2009, we are going to do something called the currency exchange, which means previous money that you had means worth nothing, literally trash. That people had been saving for decades. Yes, in the black market for like 70 years, people working in the black markets and saving this money. And the regime wanted to make sure that everybody's equal and take all the power from North Korean people. So they did something called the currency exchange. And they said each family now, they give them only 1 week, 7 days. 1 week, you had 1 week to turn in your old money. Yes, and they said, and for the Pyongyang people, the country people, only 3 days. Each family can only get new cash that was worth of buying 2 kilograms of rice. So if you're a billionaire, millionaire, your money meant nothing the next day. And after that currency exchange, North Korean people now actually do not have any North Korean money, and they are actually trying to find a way to get US dollars and Chinese yuan. So the regime found a very cruel way to try to make everyone equal. Mm-hmm. And this is just a theme that was in these songs that they made you memorize and talk about when you were a child. This bizarro, paradise cara. That you were in where everyone was equal. Que bizarro. In reality, it's sort of like the animal Governo, farm. Some were more equal than others. And what she just described to you in 2009 is known as demonetization. So yeah. Cash can help people, and it does help people around the world. A lot of people save around the world, especially in dollars. In their under their mattress or somewhere in their house, but there's a very cruel way that the government can even take that from you, and that's again called demonetization, where they say, oh, all that money, that's no longer worth anything anymore. And as you're just telling us, they only gave people a week or even a few days, depending on which caste system you were in. In North Korea, people are geographically separated in castes depending on the loyalty of your family during the Korean War. And they basically said you only have a certain amount of time to turn that in, and then in exchange you'll get this new money, but you can only get a certain amount. Mm-hmm. So, I mean, we don't often hear about finance and economics and money in the human rights discussions. You know, I worked on North Korea issues for years and years and years and years and never heard about this or learned about this until I started asking questions about Bitcoin and money. And in that vein, when you were growing up, did they teach you about money in school? No, I mean, the word in North Korea, profit, is banned. The word profit is banned. So, yeah. I mean, they Como think assim, money mano? As Pera evil. Aí. And any... A palavra lucro é banida na Coreia do Norte? Eu não sabia dessa. Pra mim, essa é novidade. Minha nossa, cara. Que absurdo.
business, enterprise, private business is evil. So they don't teach us anything about economy and money. So people, basically what we have to do is relying on the government who is going to give us public rations. But they didn't do that. So our only choice was dying from starvation, and that's how I escaped from North Korea when I was 13 years old. Can you talk a little bit about the role that money played in your escape at all, and maybe how it was a limiting factor, or how you wish you had a different kind of money? Take us through that a little bit. Yeah, I think it's so surreal for me coming from North Korea, just sitting in Miami, this very liberal place right now with this full of electricity. I know, cheiro de eletricidade, cara. Puta, que referência, mano. When I escaped from North Korea at 13, I arrived in China. Tadinho. And they sold me for less than $300 as a sex slave. And there are right now 300,000 North Korean women in China are being sold. The reason why we are being sold is because we cannot have bank accounts. And when North Korean women get captured and sent back to North Korea, if they somehow able to hide $50, they don't have to die in the prison camp. But the regime is so vicious. They even check everybody's parts, you cannot even imagine, and then they even check after you go to bathroom. So there's no way you can hide anything, a jewelry or money in your body. But something like Bitcoin, if you remember the code or something, you go out, you talk to the broker, they give you the money, you can bribe, you can come out. But because North Korea has no medium like that, they've been suffering and dying from this tragedy. I think what Yoni's describing is kind of the end game of fiat money is, you know, totally centrally planned money system that the rulers can arbitrarily change at any time. And that's what the North Korean people have had to endure. But, you know, North Korea is something we all must remember. And we're going to get into a little bit later how Bitcoin maybe is being used to help people who've escaped North Korea. But for now, I want to turn our attention to Farida. And I want to talk a little bit about something called the colonial French currency and the legacy of basically colonialism in Africa and the role that money played in that struggle. Farida is an incredibly brave human rights defender from a country called Togo, which was once under French colonialism in the 50s and 60s. And she has an amazing story. So Farida, take it away. Thank you, Alex. So as you can see it on the map, 14 African countries are still using a colonial money. That money, called the CFA, in French it means the Franc des Colonies Françaises, was created by the French government on the model that the Nazis used during World War II. So literally the Nazis created a currency that was imposed on the French people during the occupation. And the French realized that model was the best way for them to continue controlling those countries' economies. Awesome. So when we got our independence, my country got it in April 1960. The first president of Togo, Sylvanus Olympio, decided to withdraw Togo from the CFA system. Why? Because all the countries had to keep their gold reserve in the French bank, and the French control 80% of our reserves. We don't have a central bank that is independent. The French control the central banks that were created for us. A mesma coisa da Guiana, and at the end cara. Of the day, when we need more money because of inflation, we have to borrow our own funds with interest from the French government. So the a Inglaterra não faz diferente, não. Scam, é muito parecido com a Inglaterra faz. In December 1962. Exactly 1 month later, he was assassinated by former soldiers of the French colonial army in Togo. These soldiers ended up seizing the power, and they ruled the Togo since 1967. And today, we have the son of the first leader, Ademanya Simbi, who was president for 38 years, taking over in 2005 when his father died, making Togo the oldest military regime in Africa ruled by father and then son. So it's been a situation pretty similar to that of North Korea, 55 years of the same family. But the situation is much worse than that because Togo is a country of 8 million people. But in those 14 French-speaking African countries, there's a population of over 180 million people. And literally, you have the livelihood of these people depending on a currency that has no value outside of those countries. The worst part of this is that
on two occasions, in 1964 and then 1994, the French government decided to devalue our money by half. So since World War II, we have literally lost over 100% of the value of our currency. In addition, life has become more expensive because of inflation. Things cost basically over 300 times more than it used to 5 decades ago. But the money people are earning for their hard work does not match the inflation rate. As a result, you have over 50% of the populations living in these countries living in extreme poverty. And unfortunately, every single leader of the African nations that tried to escape the system were either assassinated, like the president of Togo, Sibanye-Stillwell Olympio, or they were removed by a coup. And the worst part today is that we have over the half of the people, the nations ruled by in the CFE system, they are ruled by governments that are authoritarian, with leaders who have been there for over 40 years. That's the case for Togo, that has father and son in power for 50 years. The case for Gabon, that has father and son, recently for Chad. So you see the most authoritarian government in Africa with the poorest population in Africa using a currency that is colonial and that doesn't give the people any agency. Verdade, é verdade. Se você parar para analisar, países com maior nível de autoritarismo que tem na África e no mundo, né? No mundo. Os caras se perpetuam no poder, fica a mesma família lá, né, se perpetuando no poder. Assim, ela ainda tá contando aquelas que estão comandando o país. No nosso caso, no Brasil, eles são tão safados, que eles sabem que ele não precisa... Ah, o Brasil é um país presidencialista, precisa ter eleições e tal. A gente não precisa tá na presidência. Porque quem está na presidência, a gente controla. Então, essas famílias da época do império, né, da época de colônia, de império, são as mesmas famílias. São as mesmas pessoas. Passando de pai para filho. Tá? Instituições aí centenárias controlando e fazendo lobby para decidir o que é melhor para a população no ponto de vista deles. Obviamente, o Brasil ele tem uma posição, tanto econômica quanto social, melhor que a desses caras. Porque esses caras eles optaram pelo totalitarismo e tão pouco se lascando se a população está toda lascada, desde que eles tenham tudo. Só que no Brasil isso acontece de maneira maquiada. Ah, a gente tem eleições. A gente tem um regime presidencialista. O Brasil é uma democracia, onde eles ficam lá por baixo dos panos, famílias antiguíssimas que fazem de tudo para se manter no poder e controlar o poder. Eles não precisam, eles aprenderam, eles não precisam estar lá com o nome da posição de presidente eternamente para fazer isso. Eles podem estar um pouquinho abaixo, porque quem está um pouquinho acima, eles controlam. Está dentro do jogo deles. Está dentro do jogo deles. Esse é o Brasil. Então, isso aí tem semelhança com o Brasil, sim. O Brasil só é tão safado, essa galera é tão safada, que eles deram uma mudada no jogo. Tá? Para não ser tão descarado assim. This just concept of monetary colonialism. And I was able to interview... Farida, escolha and, uma ilusão, Fode, já who dizia Merovingio, né, Fábio? From Senegal earlier, you know, last year, and I had never, understood the monstrosity of this system. And just to break it down quite simply, the French colonial power was able to get cheap resources, tin, oil, uranium for all of its nuclear, you know, programs in France. The, you know, French have this incredible nuclear power. Situation, but it's all coming from, you know, Niger, and it was taken basically at below market rates, and the local government had no ability to negotiate gangue, that. Cara, in fact, concordo, when they tried to negotiate it, they were taken out in a coup. Eles fazem com a gente com impostos so é roubo, you have this sim. Government that's basically using this cara, vast part é of the world gangue, as a sort of no a personal plantation, é getting cheap, again, lumber, all kinds of resources. And then what they do is they take the finished goods that they make in France and they sell it back to the CFA countries at higher than market rates. If you are a business in the CFA zone, you have to give first right of refusal to the French. So if you're the government and you want to have a bridge built,
You have to offer it to the French first at below market price. And if they say no, only then can you go talk to the Americans or Chinese or British or somebody else. Likewise, when you're selling goods, you have to offer it at lower prices to the French first, and then if they refuse, you can sell it elsewhere. And nossa, what this cara, has done over many decades is basically lead to some of the worst esses humanitarian dois conditions eu vou te contar, in the world. Viu? If you look at these countries in esses white, dois I mean, eu vou te these contar, are some of viu? The poorest countries in the world and some of the most authoritarian. I mean, they're always the ones at the bottom of the UN Development Index. You talk about Chad or Mali or Niger. Again, these are countries that people have basically been robbed for decades by a colonial power, and that colonial power got to claim that it gave liberty to Togo. I mean, when De Gaulle, you know, basically quote unquote gave liberty, you know, the idea was you guys can have political freedom, but not monetary freedom. So, Farida, what is it? What is, you know, you're saying that basically in your country, the pro-democracy movement, the pro-human rights movement, has its roots in this idea of monetary freedom. I mean, can you speak a little more to that and how it's part of the identity of your struggle? And can you talk about your father and what you have done in your personal life? Thank you, Alex. I have been an activist since the age of 13. I became an activist following my father's arrest by the military regime in Togo. My father was arrested over a dozen times since I was a kid, and his father before him was also an anti-colonial activist who spent years in prison fighting the French administration. And the reason why they were fighting was because my grandfather, for example, was working as thousands of other Togolese citizens for free for the government of France. They call it free labor, but it actually means slavery. Literally, they live in villages and they farm for the French government. When they don't produce enough goods, they get arrested, and sometimes their arms are mutilated for not providing the amount, the quota of agricultural products requested. Como assim, mano? A punição pela galera não conseguir produzir é cortar os membros das pessoas. Isso existe? A gente tá vivendo num planeta em que esse tipo de coisa ainda acontece? E é a França que tá toda aí querendo botar o bedelho em tudo? Porra! So my grandfather joined the independence movement very early, and it was a relief for them when they won the independence after thousands of them got killed. Eu consigo ver, por exemplo, ah, tem um cara lá, senhor feudal. Isso é tipo Brasil, né? Ah, pega a molecadinha pequenininha lá, não, manda trampar nos canavial lá, não trampou o suficiente, o moleque vai ser açoitado, vai tomar uma surra, ou em países árabes, né? Vendo isso acontecer, mas em Togo, cara, direto por uma relação direta do governo da França? Isso pra mim é num nível de absurdo que eu não... Minha cabeça não consegue conceber que isso existe. Eu consegui entender, interiorzão do Brasil, consigo entender sim, compreender não é aceitar. Eu consigo compreender isso acontecendo porque acontece, consigo compreender isso acontecendo em países, certos países árabes, porque isso acontece. Agora, por conta de um país dito todo modernete como a França? Porra! By the French colonialists. But unfortunately, não. That was very short-lived because the government of Togo realized that independence without monetary independence means nothing. Literally, you have people working and earning money that they cannot even use in their neighboring countries. You have money that has no value outside of the French colonies, and when you want to convert it to any other currency, it has to be converted first to the French franc before the euro was created, and eventually it was pegged to the euro. So let's dwell on that. So when Farida leaves Togo to come to the U.S., if she doesn't exchange her CFAs at the border and she comes here, she can't convert them. It's not a convertible currency. Absolutely. And when she does convert them into euros, for example, now it's the euro and not the franc that it's pegged to, the Europeans take a cut. I mean, the corruption and the exploitation continues. And I think what you said, that true independence is not possible without monetary independence, is definitely a creed of that this audience understands. But your story really makes it, I think, a lot more real for people. I want to turn my attention to Fadi. Fadi is a Palestinian activist who's spent his entire career exposing corruption in the Palestinian Authority. I want to ask Fadi about the difference between money for Americans and for Palestinians. So can you just talk about, you know, life in the West Bank? Is it as easy as it is here? Can you just order stuff on Amazon? Can you, you know, send money easily to friends and family? What kind of money do people use? Give us some detail.
Thank you, Alex. It's a pleasure to be here. And special thank you for Alex, because he's... Thank you. And I do want to give a special thank you to Alex, because he has been my Bitcoin teacher. And I've, you know, after many, many hours of explaining Bitcoin to me, I finally got it. So if you leave this panel with one thing about Palestine, I want you to remember one thing. I want you to replace in your minds the Free Palestine slogan with Bitcoin Palestine, because I really do believe that that is the future in places like Palestine and others. So thank you, Alex. In my part of the world, the biggest problem is corruption. Corruption is what devours the institutions, what devours the idea or the hope of having a prosperous future, is the biggest enemy for prosperity and economic freedom. It is why most of the, if you notice, na minha parte do mundo também, né, Pantheon? Regimes in like Afghanistan, de onde a gente vem, Iraq, meu caro? And I think the Palestinian eventually will collapse because the corruption has become the norm. Adorim, bem-vindo de volta. Tá tudo certo lá com os exames? Most of us end up leaving to places where we could have economic freedom, where we could have a better life. But some of us don't just enjoy that abroad. Some of us dare to dream for more. And we end up being called human rights activists or anti-corruption activists. But I would like to call us dreamers, dreamers without illusions. And in my opinion, if you are a dreamer without illusion, Bitcoin is your solution. And I'll explain what I mean by dreamer without an illusion. Somos dreamers without an illusion. Tá certíssimo, é isso aí. By that. Today, if you're a Palestinian living under two different systems, one is the Palestinian Authority system, the other is the Israeli military occupation. The freedoms you have are, you know, we have the Oslo Agreement, which was signed in 1993 between the Palestinian Authority and the Israeli government, that was supposed to lead to the creation of a Palestinian state. And then there's another aspect of this agreement. It's called the Paris Protocols, or the Paris Agreement, which is the economic agreement to this political agreement. Very few people know about the Paris Protocol. Even many Palestinians don't know about it. And here's the catch. If the Paris Protocols dictate that the Palestinians must accept or give up economic freedom to the Israeli authorities in exchange for political freedoms, today we have neither, but to do this, that means we have no currency of our own, no central bank, we have no control over monetary policy, and you can imagine that this kind of environment mixed with corruption, extreme corruption within the Palestinian Authority, is extremely, extremely repressive for Palestinians. In order, you know, So just to pause, so you have to use the shekel as like the dominant daily currency. Correct. Right. So just imagine the psychological effect of having to use essentially your occupier's currency all the time. There's something deeply distressing about that. And again, you know, with the Paris Protocol, the point is that the Palestinian Authority and Arafat, you know, basically ceded economic and financial control in order to get sort of political control. Of course, they betrayed that promise to the people and became extremely corrupt, and Arafat stole billions of dollars. That's his legacy. But at the end of the day, this protocol, which was supposed to expire in 99, it still isn't enforced today. There's no real effort to change it. So again, you know, there's no agency here for Palestinians on the monetary front, you know, wherever they are. And I think what's important to understand is that if you're in the West Bank, you can't just, you know, order something on Amazon or, you know, send money easily to family or friends. All these things are delayed. There's like, it could take weeks because, oh, this authority has to look and kind of inspect to see if this payment is related to terrorism or whatever. It's like impossible to send money to family or friends. And you can't order things online. It's extremely restrictive. There's higher inflation there. So I think we wanted to like just show a little bit of this reality to you, because again, here's another country where people have no economic freedom and it's really weighing down on them. I mean, if you think about Palestine's kind of like economic engine, you talk about an industrial base or an agricultural base, this has been wiped out systematically over decades. And that's why so many have to go work in Israel. And that's why so many like Fadi, like when you're young, you want to leave, like you don't want to stay. So I think what Fadi is trying to say is maybe we can design a system where people do want to stay and start to actually build something.
I genuinely believe that. I always believe that, you know, democracy cannot be exported, but it can always be imported. And there are enough Palestinians who want to have a democracy, who want to have a free financial system. And let me just give you an example. If today I want to wire money to my mother who lives in Hebron, I have to worry about almost four or five different regulatory bodies. I have to worry that the U.S. government doesn't think I'm sending it to somebody to use it for the wrong reasons. I have to worry that the Israeli authorities will not think that I'm sending it to somebody also to use it for the wrong reasons. I also have to worry that the Palestinian Authority, who's tried to kill me before for my outspokenness on corruption and pushing for democratic reform, will not seize the money, close the bank account, or bring my mother or somebody from my family for questioning and interrogations. So it's not very simple, you know. And the more I learn about Bitcoin, the more I realize if every person can be their own bank, I'd much rather always deal with just Bitcoin. So, cara, Bitcoin resolve a vida dessa galera. I want to use the last 10 minutes or so here to go into how Bitcoin might actually be being used in each of these scenarios and what we can all do to get involved. So Yonmi, we'll start with you. You told me something very interesting about how some people in China are using Bitcoin to help aid North Koreans who are stuck there. Again, let's remember, people like Yonmi who escape into China, they don't necessarily speak Chinese. They've never been to these places before. 70% of the people who escape are women, and they're trafficked or interned in some way. They have no bank account. They have no access to any sort of money system. So Yonmi, can you walk us through how you've heard that Bitcoin is kind of penetrating this system? Yeah, I mean, actually, I'm sure not a lot of you have seen North Korean before, right? Because right now, there are only 209 North Korean defectors made it to America. How many? 209 during the last 80 years. So most of North Koreans, when they escape, they do not end up like me in America. Or even in South Korea. No. Most don't make it. Most get stuck in China or die. Right, so they end up in China, and China is a communist party. They do not believe in human rights, and they sponsor Kim Jong-un to stay in power and be a dictator, right? So therefore, they do not want to help these people. And not only that, China had a one-child policy. Because of that, they have 30 million men cannot find women as their wives. Especially in northeastern China, which borders North Korea, it's the poorest part of China. And it's the part where there's like the largest gender gap, essentially. Yeah. So they buy North Korean girls like me as their sex slaves. And when these women go to and meet their supposedly Chinese husband, they have a child. If the women get captured and sent back to North Korea, mother gonna send to prison camp and die. And child, the problem is, cannot get a state ID. Chinese government does not accept the child as a Chinese. So they become a stateless children. And these children, without ID, government hookah or something called, they cannot even go to elementary school. So there are 300,000 North Korean women right now in China, and the children are about up to even like a million of them. We don't know quite fully how many are there. So now they're underground church groups, starting this like a homeschooling, sending Bitcoin to a Chinese broker, and they buy school supplies to children who cannot go to elementary school so they don't become end up being trafficked and going to brothels and become a prostitute. So they can somehow get educated and find a way out. And there's a way that we can empower these women and children through Bitcoin. Thank you. I had mentioned to you earlier today that when I first met you, I don't know, 7, 8 years ago, how crazy is it that one day we'd be speaking together at a Bitcoin conference? And you didn't know what Bitcoin was at the time. And now you've been studying it. You know a lot about it. What do you think, if you could go back to North Korea and start telling people that there's this currency that's digital, that governments don't control? I mean, once that starts to pick up traction inside North Korea, what do you think will happen? I think that's a thing. Like when this morning we had talked about how the fiat currency, under fiat currency, 169 million people died, right? Like in my life, nothing has been more evil than government has been. I think North Korean regime is almost testament how evil a government can be to individuals.
So I think if Northern people, there's a way they can understand that they can have their own autonomy, decide what money they can buy, what they can do, I think we will see a different world. It's gonna be a world that we cannot even possibly fathom right now, because we've been always under this government's control. And when imagine that individuals have that power in our hands, no, we can create a much better world that nobody needs to be saved. No, God, please, no, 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 no! Frida, turning to you, let's talk about some of the initiatives you're doing, how you're helping activists in Togo learn about this new technology, and then tell us about this amazing conference that you and Fode and many others will are going to be putting on in Ghana later this year. Thank you, Alex. The interesting thing about Bitcoin is that it offers us the unique opportunity to truly decolonize our country. And I to truly decolonize your country. Yeah, so I call the Bitcoin the currency of decolonization. Because we Interessante, have never really Bitcoin had a moeda de descolonização. To have a currency Fataço, that aids né? us both in attaining Fataço. Economic freedom, but also our political freedom. So activists in Togo today are continuing to resist the authoritarian regime. Hundreds of them have been arrested and are living in prison and are not receiving any form of support. And the government goes as far as arresting nursing mothers because they are affiliated to a protest movement against the regime. So literally, we have a system today where we have a fund where we provide support, legal support, medical support to women, as well as political prisoners that are facing this form of repression and abuse from the authoritarian government of Togo. And thanks to the HRF, we established what we call the IGAE Academy, which is now going to deploy an education program that is going to allow Togolese activists, organizers, and citizens as a whole to better understand what the Bitcoin means and how we can start to resist the CFA system by using the Bitcoin. But more interestingly, it's going to provide us a way of fighting the regime more anonymously, because years ago, hundreds of thousands of Togolese citizens actually rose against the military regime, and they were crushed with severe repression. The money that was raised to fund those protests came from the Togolese diaspora living in Europe, in America, and many parts of the world. But the regime found a way to block access to sending that money, and some people were actually arrested and still in prison because they sent money back home to support protesters or to fund somebody who is close to the war. So they're able to strangle the protest movement with control of money. So today with the Bitcoin, people can send money back anonymously and can fund protests and can fund activist groups and can support political prisoners without fearing for their own lives and that of their families and relatives. Now give us a quick sense of the conference in December that Fode mentioned earlier. Yeah, so today we are organizing as African Bitcoiners, Fode in Senegal, another friend called Gloire in the DRC, and we are planning on bringing Bitcoiners from all over Africa and beyond. You're invited if you want to join us in Accra, Ghana in December, because we believe this is a technology that we have to expand to the entire continent, and it is an opportunity for us as Africans to have a currency that is not based on colonialism, where you can move from Togo to Ghana to Nigeria and Kenya and still be able to have your money keep its value. Well, the Human Rights Foundation is very proud to support your conference, so we will Thank be a sponsor you. Of this event. Thank you. And then Fadi, tell us about your effort to give Palestinians a bank account that they can actually control. You at one of our events, you met a rather enterprising open source software developer, and basically you guys have been doing some interesting things with hardware wallets, so tell us about it. I've been talking to Seed Signer. Shout out to Seed Signer. Yes. And we're having a bit of difficulty now, so we really do need your help in terms of expertise and ideas because of the supply chain shortages in Raspberry Pis, and we're trying to figure out a solution that would make it available for Palestinians to have their hardware wallet to own Bitcoin and be able to transact and mm-hmm. pay and get paid by Bitcoin. So please, if you could help us with this, please reach out to me or to Seed Signer. Absolutely. That would be amazing. Thank you, Fadi. Thank you. So with the couple minutes we have left here, I just wanted to ask each of you to tell the crowd how they can get involved with what you're doing and what they can do to help. Como se envolve? You know, the efforts you have at the intersection of Bitcoin and freedom. We'll start with you, Yunmi. Yeah. Tell us about your book and all the other things you're up to. Yes, I have a book called In Order to Live. It's a memoir.
I think a lot of people really don't understand what's happening in North Korea, and you can really understand how 25 million people are surviving in that darkness. And not only that, we also partnered with the Human Rights Foundation, and we tried to disseminate information into North Korea and let the North Korean people know that they've been enslaved by this dictatorship and there's a way to fight for their own freedom. So please join us with the HRF. And what's the next website name? Verify, né? You can come to hrf.org, and we'll put you in touch with Yeonmi. Farida, quickly, how can folks get involved? Tell us the URL of the conference and how else they can support what you're doing in West Africa. Absolutely. They can also sign up for the upcoming conference in Africa on afrobitcoin.org. Can you say that again? Afrobitcoin.org. Perfect. We need people to understand that Bitcoin is not something created by a government. It is people who think and about and value freedom that came together to develop this technology. And you have people, millions of people fighting for that freedom on a day-to-day basis, and you have a unique opportunity to contribute to that struggle with your resources, with your intelligence, with your networks, and we want you to support us in that venue. Paxful, for example, was willing to help us train our educators in Togo on how to train others on the ground on Bitcoin. Amazing. If you want to join our Bitcoin training program and want to help us train more people or get resources to help people get trained on the continent, we will really welcome that support. Amazing. Shout out to Ray and team at Paxful. And then Fadi, obviously folks can get Paxful in touch tá fazendo to um baita discuss de um trabalho, the hardware project. Na África. And then you and I were also discussing, hey, Paxful why not a virtual summit for the West Bank where we can bring Bitcoin speakers in virtually. And we can have, you know, content in Arabic and English. We will do the first Bitcoin summit conference in virtually. Everybody's invited, Palestinian, Israeli, whatever you are. We want to learn from you. We want you to be joining, our effort. To me, I think Bitcoin is a tool for peace. The way, my friends here described it as a tool for freedom, as a tool to fight. In my part of the world, I think it can be a tool for peace that brings people together and allows us to have more even economic ties. Well, just remember, it's not just freedom money, it's refugee money, it's decolonial money, and it's peace money. And with that, we thank you so much. If you want to learn more from our amazing speakers, you should join us at the Oslo Freedom Forum later this year. Thank you, Yeonmi. Thank you, Frida. Thank you, Fadi. Thank you, everybody. Muito bom, muito bom. Parabéns, aê. Parabéns, parabéns, muito bom, muito bom. Caramba. Maravilha. Bom, galera, bom. Vamos lá pro finalmente, Vamos fazer, bom, primeiro, antes dos finalmente, lembrando que hoje a gente teve aqui, né, a chegada da nossa Ledger Nano S Plus, com o review da Ledger Nano S Plus. A gente teve uma watch party maravilhosa falando sobre Bitcoin e liberdade. E por isso estou fazendo um moment neste exato momento que quem está presente na live agora vai conseguir pegar e guardar aí esse momento especial. 4 minutinhos para você pegar o seu moment aí na Twitch. Deve ter aparecido para vocês aí. Aproveita para pegar o seu Genesis Edition, né? Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Pois é. Deve ter aparecido para vocês no chat aí, em algum lugar. Coisa, dá um refresh na tela, alguma coisa. Pega o moment que deve estar aí no chat para vocês. Deve ter aparecido aí. Tá? Um review aí da nossa Ledger Nano S Plus Genesis Edition e essa super watch party aqui do Bitcoin 2022, falando sobre liberdade e como o Bitcoin está ajudando de fato as pessoas ao redor do mundo. Por isso que a gente tem que focar tanto e merece respeito, né? Bitcoin merece respeito aí, né? Vamos combinar. E nossa, né? Nossa. Então, ó, últimos instantes aí para você mandar uns satoshitos no chat. Tá, não chegou... Não, mesmo dando refresh aí, o Welber, não chegou. Quem não conseguiu pegar o Moments, é o fechando e abrindo de novo o app no celular, ou dando refresh na tela aí. Miriam, dessa vez, apareceu para você?
E a Miriam não conseguiu pegar outra vez, pra ela não apareceu por nada. Né? Ah, legal. Primeiro NFT do bloco, que legal. Ah, fico feliz, TVG. Fico feliz, cara. Que bacana. Bacana. É, a ideia é ajudando a galera. Vai aprendendo tecnologia nova, né? Precisamos mandar só uma vez. Escreveu Satoshitos no chat só uma vez. Vai ficar uma bolinha azul aí, ó. Você tá vendo aqui em cima, ó. Uma bolinha azul. E aí, pra mim, já aparece. Tipo... Cadorim, ó. Cadorim, tá na tela aí, ó. Apareceu lá. Tá com a bolinha azul. Já tá inscrito. Mandou, escreveu Satoshitos uma vez só. Já tá inscrito pro sorteio de Bitcoin. Lembrando, eu sempre falo aqui. Bitcoin é a maneira para você garantir a sua liberdade no futuro. A nossa liberdade está em risco. A nossa privacidade está em risco. Então é a criptografia. E a nossa liberdade financeira através do Bitcoin, que é criptografia pura, vai ajudar a garantir a nossa liberdade para o futuro. Acumule sats. Acumule qualquer Satoshi que chegue para você. Vai guardando. Hoje é pouquinho, pouquinho. Hoje dá para pagar um café. Amanhã pode representar sua liberdade. Isso não tem preço. E eu falo isso sempre aqui na live. Falo sempre isso aqui na live. Tá? Então, últimos segundos para quem quiser participar do sorteio de Bitcoin de hoje. 45 segundos aí para você escrever Satoshitos no chat. Raid pro Galgal? Eu ganco o Galgal no final, então. Vamos ter gank pro Galgal. Olha o relógio. Olha o relógio. Olha o relógio. Amanhã pode ser um almoço chique. A gente não sabe o dia de amanhã, né? Não sabe o dia de amanhã. Mas a sua liberdade, com toda certeza, o Bitcoin vai ajudar a garantir, a preservar. São mais 10 segundos. 5, 4, é 3, é 2, é 1, é 0. Que rufem os tambores. Quem será o primeiro ganhador do Satoshi no episódio 29? Mas é ele mesmo, Viola, meu amigo! Caiu, foi no médico, voltou e levou, cara! Porra, Viola! É tu, mano! É tu, Viola! Vai levar, levou o prêmio, já tava aí, ó, no chat, não precisa nem pôr contagem regressiva, pode parar com a palhaçadinha aí, ó. Pode parar com a palhaçadinha, que essa é do Viola, cara. Essa é do Viola, ninguém tira. Viola, é o seguinte, ó. Deixa eu te explicar. Bitcoin. Como você vai fazer? Criptomoeda. Esses Satoshis, eles vão na Lightning Network, tá? É uma rede aí construída em cima do Bitcoin, justamente para que as transações sejam instantâneas. Para receber esses Bitcoins da Lightning Network... Nossa, é alto demais, né? Fiquei surdo agora. Baixa uma wallet no seu celular agora, chamada Zibidi. Paulo Varasquim acabou de botar no chat. Zibidi. Tá? Baixa essa Zibidi no seu celular neste exato momento. Tá? Neste exato momento. Ela é super simples, é uma das melhores usabilidades que tem para Lightning Network, a Zibidi. Pode ser a Blue Wallet também, pode ser Zap Wallet, pode ser Breeze Wallet, Moon Wallet, Wallet of Satoshi, Bitcoin Lightning Wallet, tem uma porrada. Mas a Zibidi, a gente sempre fala, ela é feita por brazucas, tem um cara, é muito bem feita, tem uma usabilidade maravilhosa, a gente sempre fala que dá. A Zibidi a gente recomenda porque ela é boa mesmo, tá? E aí eu vou te passar um link... Aqui que você vai entrar nesse link. Vai dar uma pistolada. Zibidi. Isso aí. Vai dar uma pistolada na tela. Com a sua Zibidi. Tá? E aí você vai resgatar esses Satoshis. Eles vão ser transferidos imediatamente para a sua wallet. Então logo você pistole. Dá uma pistolada no QR Code do link que eu tô te mandando. Agora. Ah? Senhor Cadorim, parabéns, que esses sets virem a sua Cadorim, independência parabéns. Financeira no futuro. Sim, que esses sets sejam a sua independência financeira no futuro e nada mais, nada menos que uma mensagem de SEC
BRL, SCBR aí, ó, desejando os parabéns, congratulando o senhor Cadorim, o nosso maestro, maestro real. Mas não é maestro moral, não, Cadorim. Maestro real, com todo orgulho, super orgulho de conhecer esse amigo desse cara há muitos anos. Da época que a gente usava o IRC ainda, né? E, Viola, não são só os seus satoshis, não, cara. Não são só 2.209 satoshis. Então, também... Eita, peraí que eu coloquei errado. Tá, beleza. São também 4.418 bloquitos. Não tinha nem chat do UOL na época, né? É de antes de chat do UOL. Antes de chat do UOL. Acabei de dar uma fortalecida, ô Viola, de bloquitos. Você vai poder pegar mais tickets pra concorrer aí no sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Tá? O Viola também foi OP do Sampa, Fabillions. Também foi OP do Sampa. É daquela, anos 90, total, total. Tá? Então deu uma fortalecida de bloquitos também, aí. Então, são 2.209 satoshis, mais duas vezes esse valor em bloquitos. Pra dar aquela fortalecida, pode pegar mais tickets para o sorteio da Ledger. Tá? Aí já dá, ó, pô, já dá pelo menos mais quanto? Mais oito tickets, cara. Dá uns oito tickets aí, né? Tá bom, né? Tá bom, tá bom. Mais oito tickets já é mais alguma coisa, tá? Já dá aquela fortalecida. Mas bloquitos vou taxar, tem valor sentimental. Mandar carta via correios. Aí tem que taxar quem tem, né? Eu não tenho bloquitos, eu só apresento o programa, não tenho bloquitos. Agora a SEC vai taxar quem tá aí. Aí, né? Cada um, né? Cada um, cada um. Pois é. Então, Viola, baixa lá o wallet, a Zibidi. Abriu a wallet, pistolada no link que eu te mandei. E imediatamente esses satoshis serão transferidos para a sua wallet. O sorteio da Ledger acontecerá no dia 14 do 4, próxima quinta-feira, pré-Páscoa. Um dia antes da Páscoa, tá? Então, pré-Páscoa acontece o sorteio. Para poder participar do sorteio, não é automático, você vai digitar aí no chat, exclamação sorteio, o bot voador vai te mandar um link, você vai entrar nesse link e vai pegar quantos tickets você puder, né? Você puder. Gaste seus bloquitos aí para pegar tickets para o sorteio, não deixa passar a oportunidade. Para vocês terem ideia, por isso que eu xingo a galera que vacila, né? Que merece. Temos 81 tickets. Que foram, aliás, 81 pessoas pegaram ticket até agora. Foram 1.414 tickets adquiridos. Tá? E 81 pessoas já pegaram tickets. Para desbloquear o sorteio, foram 350 inscrições. Então tem 81, poderiam ser 350. Se você está escutando a live, faz parte do restante que ainda não pegou o ticket, deixe de ser um vacilão. Deixe de ser um vacilão. Acabamos de ver um vídeo maravilhoso explicando por que o Bitcoin vai proteger a nossa liberdade no futuro. Não perca essa oportunidade de ter uma hardware wallet e guardar os seus bitcoins, as suas criptomoedas. Aí você pode pôr também suas shitcoins, pode pôr as suas memecoins, tudo isso. Criptomoeda. A Ledger não te julga. Bitcoin. Ah. Que é isso? Criptomoeda. A Ledger não te julga. Quem te julga sou eu. Eu julgo mesmo, né? Chibento, pelo amor, né? Eu julgo. A Ledger não te julga. A Ledger não vai fazer juízo de valor aí quanto ao seu caráter, né? Não vai, não vai. Não, na sua personalidade, não vai. Mas o chat julga. Eu julgo. Aí não tem como, né? Aí não tem como, a gente julga. A Ledger não, tá? A Ledger não vai fazer juízo de caráter aí. Então aproveita que tem alguém que não te julga, que é a Ledger, e tenha uma próxima de si, né? Tenha uma próxima de si. Beleza? Então é isso, galera. Ah, eu abri as apostas. E os chibentos julgam, abri, quem, né? Não tem chiba.
abrir as apostas. Apostas para a AVAX, já tem 4.100 bloquitos, apostando que a AVAX aí, 63% acha que ela estará positiva na segunda-feira, 38% acha que estará negativa. Vamos descobrir na próxima segunda em que pé que fica a AVAX. Então, galera, peguem seus tickets para o sorteio dia 14, próxima quinta-feira, sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition com NFT, edição limitada, apenas 10 mil no mundo, não existem mais, não existe mais. Só essas aqui eu tenho 5 para sortear para o chat, beleza? Então é isso, pessoal, fico por aqui, espero que vocês tenham gostado. A gank no Gal, é verdade. Deixa eu preparar a gank aqui. Olha só, quase, tá? A gente vai direto pro Gaulês. Tá rolando lá o campeonato, o jogo da Fúria neste exato momento. É Fúria, tá jogando ainda? Tá, né? Tá lá, a Fúria tá jogando ainda. Então a gank no Gal está sendo preparada em alguns segundos. Galera, fico por aqui. Ótimo final de semana. Amo vocês, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Cuide com seus investimentos. Até a próxima live. Segunda-feira a gente se encontra aqui. Até mais e tchau.